Boa tarde a todos. É com muito prazer que nós estamos juntos para começar o 14º encontro do Grupo de Pesquisas de Geossintéticos e Geotecnia Ambiental do ITA. Agradecemos de imediato a colaboração da BNS, o apoio, né, que ela sempre nos deu, à Associação Brasileira de Geossintéticos também, e ao canal Geotecnia Brasil, que também sempre nos apoiou e ajudou na divulgação desse evento. A equipe do ITA, que trabalha com geossintéticos e geotecnia ambiental, é composta, né, por mim, que comecei a falar com vocês já, pelo professor Regis, que tem alguns trabalhos na área de geossintéticos, o professor Paulo Ivo, que vai estar com vocês também hoje, o professor Paulo Renzi e o professor José Schiavon, que nos acompanham nesse momento. E com o apoio, né, sempre muito importante, dos nossos técnicos, o Reinaldo, que já está aposentado, mas é um grande colaborador, o Rodolfo e o Fábio. Nós também temos que agradecer às parcerias, né, construídas ao longo desses anos, com a Universidade de Grenoble, que nos acompanhou desde 1986, que deu início a esse trabalho praticamente junto, começou com eles, né, e continua até hoje. No momento, o professor Pascal, tendo já feito uma coorientação, uma cotutela recentemente, com a USP de São Carlos, de São Paulo, com o Canadá, que tem recebido os nossos alunos no Royal College, a Unesp, com parcerias mais recentes, a professora Karina e atualmente a professora Ana Maria Ferreiro, também da Universidade de Torino. E os alunos, obviamente, que sem alunos, né, a gente não existe, não, a pesquisa fica muito difícil, eles são uma parte muito importante do processo e do processo de formação também, né, que é uma das funções importantes da academia. O nosso encontro de hoje, ele está dividido em dois blocos. O primeiro bloco, a gente vai falar dos 35 anos de pesquisa em geossintéticos e geotecnia ambiental no ITA. Seria uma palestra dos professores envolvidos no tema, né, os quatro que estão aqui presentes. E no segundo bloco, a gente vai falar de trajetórias, né, alunos e ex-alunos apresentando os vídeos. Então, a gente pode considerar o primeiro bloco já a gente começando. Eu quero agradecer a presença do Flávio Montes, o nosso primeiro aluno, né, na área de geossintéticos, então que também está há 35 anos conosco e que seria o moderador dos debates desse bloco, né? Então, esse bloco que contém as quatro palestras, né, vai ter palestras então nos tópicos de propriedades que eu vou falar, aplicações em solicitações nas quais solicitações hidráulicas são as mais relevantes, que também eu vou falar. Aplicações nas quais solicitações mecânicas são as mais relevantes, que o professor Schiavon vai ministrar. A parte de fluxo heterotérmico do professor Paulo Ivo, modelos constitutivos também, sobre os quais ele irá falar. E a remoção de metais pesados para remediação ambiental do professor Paulo Renzi. Então, começando a palestra do primeiro tópico, né, propriedades. Resumir 35 anos de resultados de pesquisa é um bocado difícil. Aí eu vou tentar ser bem rápida, vocês vão me perdoar, porque eu não vou conseguir de novo explicar, né, o que aconteceu em cada pesquisa. Eu praticamente vou quase que anunciá-las, mas eu tomei o cuidado de indicar uma bibliografia, né, através dos números aqui. Esses números estão relacionados num PDF que pode ser baixado do site do GGGAITA, né, do grupo de pesquisa, através dessa relação, então vocês teriam acesso às publicações relacionadas com esses temas que eu estou comentando, tá? Então, dentro da área de propriedades, né, a gente vai falar de propriedades hidráulicas, propriedades mecânicas, mecanismos de interação solo-reforço e durabilidade. Então, foram os quatro tópicos, subtópicos, né, que eu escolhi. E começando, obviamente, sobre a importância da garantia de qualidade do laboratório e de programas interlaboratoriais, né, de modo a se ter laboratórios que tenham calibrações, que tenham sido verificadas com frequência, para que a gente tenha essas propriedades obtidas com qualidade. Então, esse processo é um processo que a gente tem que tratar com bastante carinho nos laboratórios, né, de pesquisa, não só nos de ensaios comerciais, mas também nos de pesquisa, né? E é um ponto que a gente levantou em algumas teses de mestrado e que precisa ser realmente bastante implementado.
Em relação a propriedades hidráulicas, a gente, obviamente, começou trabalhando com elas, o Flávio, no primeiro, nos primeiros ensaios, considerando o que havia na época de mais moderno, né? E são ensaios que evoluíram ao longo do tempo. Aqui vocês têm alguns exemplos de evolução, né? Até ensaios menos realizados, que não fazem parte ainda do conjunto de ensaios obrigatórios de controle do fabricante, que é o penetração, resistência e penetração de água, que é um ensaio um pouco mais desconhecido, mas que um dos vídeos vai estar com uma explicação bem detalhada, portanto, vocês vão ter a oportunidade de vê-lo com cuidado posteriormente. Em termos de características hidráulicas, é muito importante também conhecer a curva de distribuição de poros, né? Então, a Denise Urashima, em 96, começou a mexer com esse assunto através de equações matemáticas que estavam propostas já na literatura, inclusive, e em 2002 ela fez uma proposta de uma análise de imagem ainda bastante delicada, complexa, que exigia um tempo de investimento muito grande para cada curva, né? E que, nos anos recentes, uma parceria com o professor Rogério da Unesp permitiu realizar um software que é livre, está disponível aí para quem quiser, né, que permite obter, então, essa curva de poros com bastante rapidez, muito mais facilidade. Obtendo a curva de poros para cada imagem, com uma análise estatística, você conseguiria ter uma curva de poros média, né, para aquele, para o material. O outro parâmetro, esse aqui é um exemplo disso, esse artigo foi publicado na Geossintética Nacional em 2019, e recebeu uma menção honrosa, né, como um dos melhores artigos propostos para a revista. Então, é um assunto que eu acho que realmente é muito importante, um daqueles que eu considero relevantes no trabalho que foi realizado. Além da curva de poros, os critérios de dimensionamento, considerando os métodos probabilísticos, exigem o conhecimento do número de confrontos que uma partícula teria ao atravessar um geotêxtil, por exemplo, né? E isso a professora Denise já tinha também discutido em 96, e em 2002 ela fez uma proposta de ensaio, ajustando uma proposta anterior do professor Araquém Silveira, que tinha uma dificuldade de realização muito grande, para um ensaio factível, mas que exige um equipamento específico, né? Mais recentemente, o Rodrigo fez um estudo em cima do que tinha na literatura até então. Por coincidência, em 96, os três métodos foram propostos, né? Mas o único que contempla a possibilidade, né, de avaliar um processo construtivo que está ligado à agulhagem é o da Denise Urashima. Tá? Então, ele, inclusive, mostra a importância de considerar os furos de agulha. A gente espera que em breve a gente consiga talvez ter uma coisa mais fácil também de ser feita do que um ensaio, porque um ensaio também é trabalhoso, através de pesquisas que a gente está começando, professor Rogério, no sentido de, a partir de microscopia 3D, encontrar esse número de confrontos, pois que a gente consegue identificar os buracos de agulha em microscopia 3D, isso já foi a gente já conseguiu verificar. Passando para as propriedades mecânicas, né, tem as clássicas, também o laboratório sempre cuidou de ter os equipamentos necessários para a gente ter as características de controle, cada vez que fosse identificar, então, as características de um produto para ensaio. E algumas pesquisas aconteceram no sentido de avaliar a influência, né, da presença de solo, como é que esse comportamento mudaria, e também de comportamento do próprio ensaio, né? Então, por exemplo, comparando normas diferentes de ensaio, por exemplo, a norma STM, que dá um pouco de valor, uma diferença de valores em relação às normas NBR e ISO, né? Mas relativamente pequena, mas uma variabilidade muito grande, apesar de ser muito próxima. Então, apesar de aparentemente serem normas iguais, elas não são idênticas, e isso pode causar bastante diferença em análises mais criteriosas, como tem que ser feitas, por exemplo, na área de mineração. Passando para as características de interação solo-reforço, né, as características de interface, ensaios também na área de plano inclinado, de resistência ao saneamento, foram feitos, né, durante esses anos todos. Saneamento direto, inclusive, essa caixa de grande porte também foi desenvolvida em 86 por um colega do Flávio, que não está mais na área de geossintéticos, né? E posteriormente, bastante usada durante a tese do professor Romero Gomes,
da UFOP, e que analisou exaustivamente, né, diversos solos e todos os geotêxteis que existiam na época, praticamente disponíveis na época no Brasil, avaliando condições muito interessantes, como, por exemplo, a influência do teor de umidade, a influência da porcentagem de caulinita, do tipo de grão, né, de formato do grão. Então, esse trabalho é um trabalho muito grande e muito interessante também. Depois disso, a preocupação em tentar compreender esses ensaios através de análises numéricas. Então, por elementos finitos, por exemplo, a gente faz reinterpretação de resultados de ensaio, né? Tentando compreender então melhor o que está acontecendo dentro do ensaio, durante o ensaio, através de uma possibilidade de retroanálise desses ensaios, né? Que com os dados que a gente tem de deslocamentos e algumas tensões, é possível verificar a qualidade dessas respostas de elementos finitos que estão sendo dadas, e é uma ferramenta interessante. E a gente tem também um trabalho mais recente na área de elementos discretos, que eu particularmente já há muitos anos, né, investia nisso, é um doutorado que foi feito recentemente, desenvolvendo um elemento que representa uma geogrelha, considerando todas as reações induzidas que poderiam acontecer nessa geogrelha, e que permitirá não só realizar, simular, através de elementos discretos, ensaios de laboratório, como até avanços maiores no conhecimento aí do comportamento de interface. Passando agora para a parte de durabilidade e comportamento no tempo, né? A degradação por intemperismo é dos processos de degradação, um dos processos que pode ocorrer, né? Os mecanismos principais seriam radiação UV e mudanças bruscas de temperatura, né? E para isso, ou a gente realiza ensaios de exposição em campo, ou ensaios de exposição em laboratório, né? Com uma determinada energia de radiação ultravioleta e uma chuva com queda de brusca de temperatura para poder significar, assim, representar esse processo de degradação. Então, como a gente tem uma situação de radiação bastante diferente, né, em diversos pontos do país, a gente colocou, por exemplo, amostras em diversas regiões do país expostas, né, para avaliar esse comportamento ao longo do tempo, né, em relação ao tempo de exposição. E, inclusive, a gente tem um trabalho, né, com o CEFET de Minas, professora Denise e professora Meg, na sinergia entre fatores de redução relativo a intemperismo e influência, né, mostrando que há uma redução, né, maior quando os processos ocorrem simultaneamente. Em termos de exposição a UV, só mostrar um detalhe interessante, por exemplo, são resultados de ensaios expostos em Petrolina, em São Paulo, o preto, e na Bahia, o vermelho. Petrolina recebe mais radiação UV, em geral, né, não o tempo todo, mas ela tem uma tendência a mais. A Bahia tem uma tendência de maior radiação UV, né, e a distância aqui desses pontos em relação significa uma quantidade maior de radiação, porque aqui embaixo, nesse eixo, eu tenho radiação. Vocês observam que Petrolina estava quase igual ao São Paulo, apesar de receber muito mais radiação ultravioleta. Por quê? Lá a gente tem nanopartículas de argila que acabam se posicionando sobre a geomembrana, esse é no caso de geomembranas, e protegendo as da radiação UV. Em São Paulo, de repente, a gente tem uma queda brusca que deixou a situação pior que na Bahia, né? Que tem uma radiação UV bem superior também à de São Paulo. E essa queda brusca aconteceu durante um mês, onde a gente teve diversos picos de ozônio acontecendo. Ah, então, o ozônio é um fator que a literatura já traz como fator de risco de degradação, e ele é realmente muito importante. A gente tem muitas cidades no Brasil com esse problema, né? E não só no Brasil, né? No mundo. Na parte de degradação por hidrólise, a gente começou fazendo ensaios também logo no fim da década de 80, né? Analisando o comportamento de poliéster, e mostrando a importância dos detalhes do método de ensaio, como fazer manutenção de pH, e a gente encontrou materiais que desmanchavam em 3 dias, enquanto que ensaios de outros autores publicados na literatura ainda tinham resistência à tração, porque eles não tinham usado solução tampão e não tinham, portanto, mantido o processo, a realimentação, né, dos componentes químicos que estavam causando a degradação. Então, esse cuidado no ensaio é um fator muito importante. E, posteriormente, também, a Trentini realizou uns ensaios já considerando a sinergia entre a fluência e o ataque químico, né? Mostrando, então, que quando se tem ataque químico, essa sinergia é sempre mais desfavorável do que o simples produto dos fatores de redução,
que é o que a literatura recomenda, né? Então, precisa ser considerado um fator de redução superior aí, a esse estimado, né? Geralmente é colocado um fator de segurança em cima disso, mas a gente precisa ter alguma ideia de ordem de grandeza dessa alteração, e vocês observam que ela é significativa, né? Na parte de comportamento em termos de degradação por danos de instalação, essa é uma área complicada de analisar em termos de pré-análise, né? Porque são danos difíceis de reproduzir em laboratório. Então, em princípio, espera-se que seja feita uma análise em campo, com aquele material do campo, etc. E nem sempre o projetista tem de imediato uma visão de qual seria o fator de redução a considerar. No caso, foi uma amostra submetida a uma compactação severa, né, com camada, espessura de camada pequena e material contundente, né, e que mostrou, né, um dano tanto no ensaio de tração, a rigidez, né, na tração, quanto a rigidez na abertura, a estabilidade da abertura, né, bastante, bastante reduzido, não muito elevado, tá, mesmo nas condições difíceis de compactação que aconteceram, mas trouxe uma coisa curiosa aí para pesquisas futuras, que a compactação numa direção gerou uma situação onde a pior condição foi a de início a pequenas deformações, enquanto que na outra direção o módulo, o fator de redução aumentava, né, à medida que a deformação analisada aumentava também. É claro que isso tem um limite, obviamente, né, mas isso é uma situação, no mínimo, curiosa, né, e que merece ser entendida. Então, dentro desse bloco, a gente precisaria, tem muita coisa ainda para ser feita, claro, eu salientei apenas quatro delas aí, né? Essa tentativa de encontrar o número de confrontos a partir de imagens 3D, a importância de utilização de métodos de elementos finitos e elementos discretos para melhor compreender esses fenômenos de iteração, passando, então, a ter uma visão melhor das propriedades de iteração, então, ensaios também em sistemas solo-reforços, e essa interpretação por elementos discretos, elementos finitos, são muito importantes para a gente crescer nessa direção. E o estudo de fatores de redução em situações também difíceis de representar em laboratório. Indo para o segundo bloco, né, o segundo tópico, aplicações nas quais as solicitações hidráulicas são mais relevantes, eu dividi os trabalhos em quatro grupos, né, principais: comportamento de filtração, hidrofobia versus hidrofilia, dispositivos de estanqueidade, revestimentos e disposição de resíduos. Falando do comportamento em filtração, né, os primeiros trabalhos já começaram a discutir mecanismos de dimensionamento de dados, então, quanto menor o número que aparece aí entre colchetes eu tenho, significa que é mais antigo, né, esses métodos, esses critérios sempre foram discutidos aí em diversos trabalhos. E logo na década também, no fim dos anos 80, começo dos anos 90, a Denise já começou a trabalhar com o problema da filtração, na verdade, já nos anos 90, né? O problema da filtração a partir da teoria probabilística proposta por Arquim Silveira, e conseguiu mostrar a eficiência dessa proposta aí para aplicação em geotêxteis, né? Já que esses produtos permitiam ter os parâmetros necessários, que era aquela curva de poros que eu falei atrás, e o número de confrontos que ela propôs obter a partir daquele ensaio também que foi mostrado. Então, a partir disso, é possível, então, determinar o nível de confiança de retenção de uma determinada partícula de diâmetro D, né? E para um produto, um certo produto geossintético, então, posso ter a curva de nível de confiança daquele produto para os diversos Ds possíveis, né? E aí lançar num gráfico desse tipo uma curva de granulometria de um solo qualquer e avaliar quantas partículas, por exemplo, poderiam estar numa zona que eu já não tenho garantia de retenção, né? Então, é um método que permite uma garantia de retenção, uma análise da garantia de retenção com muita facilidade, né? Desde que você tenha os parâmetros P e N. A Denise também fez simulações numéricas, né, inclusive rotinas de cálculo, para poder fazer a previsão do tempo de intervenção por simulação e infiltração de partículas em suspensão.
gerando, então, as partículas que ficavam retidas nessa estrutura, e através da curva granulométrica dessas partículas, uma estimativa da permeabilidade, da variação da permeabilidade do tempo, para estabelecer quando precisaria ter uma manutenção desse sistema. E aí, o estudo de solos mais complexos em termos de filtração, né, principalmente os internamente estáveis, foi feito através de, por exemplo, de análises em SAI-GR em solos do Paraná, por exemplo, com uma série de solos problemáticos para filtração, que acabaram sendo estudados a partir desses ensaios. E também a dissertação da Carol, que discutiu os problemas, né, da filtração em taludes coluvionares, né, mostrando a importância de entender que em meios de permeabilidade diversa, com granulometrias que podem ter processos sufusivos, né, eu posso gerar uma série de outros problemas, além de discutir também os problemas que às vezes surgem por falhas no próprio processo executivo, né, desses sistemas de drenagem que podem ter submetidos a situações de lama, por exemplo, ou de mau contato entre filtro e solo a filtrar. Na parte de hidrofobia e hidrofolia, a gente tem alguns estudos. Eu fiz ensaios de resistência à penetração de água logo no começo, cinco, os primeiros ensaios que eu fiz, um deles foi esse, mas esse assunto ficou mais ou menos de lado até mais recentemente. Ele vai ser falado nos vídeos também com vocês aí, então eu não vou falar muito sobre isso agora. É só comentar de dois trabalhos que eu acho que são importantes para reflexão. O primeiro é lembrando algo que já se conhece, mas que às vezes as pessoas esquecem, né? Que em drenos testemunhos, ou seja, aqueles que estão entre duas geomembranas, para mostrar se há um furo, se há um vazamento, onde eu preciso ter então um aviso rápido. Então, a gota que percola, que penetra, tem que andar rápido, ou o material que penetra tem que andar rápido até o sistema de alerta. Eu preciso ter situação de materiais hidrofóbicos. Porque se eu tiver um geotêxtil hidrofílico ou uma areia, por exemplo, eu vou ter uma saturação que vai acontecendo, né? Como vocês observam aqui, né? O pontinho infiltrou, continuou filtrando, em vez de escorrer logo para o ponto de aviso, ele ficou crescendo aqui em vez de descer, né? Então leva muito mais tempo para o aviso do contaminante e eu não poderia usar esse tipo de material. Também, né, a dissertação recente comparou esse fenômeno numa condição já com solo e com a velocidade do ensaio. Então, isso também a Lília vai falar para vocês na parte do vídeo, então vocês vão ter uma melhor visão aí do que foram esses trabalhos aí. Na parte de estanqueidade, né, eu separei apenas um trabalho sobre estabilidade do revestimento. Um caso interessante de ruptura numa bacia de retenção na França, onde não foi considerado o fluxo paralelo ao talude e tinha um GCL embaixo, tá? Mas porque imaginava que não teria rebaixamento rápido de lençol, mas tinha fluxo chuva, né? Depois de 3 dias de chuva intensa, um fluxo paralelo ao talude se formou e rompeu generalizadamente aí todo o talude aí da bacia. E também trabalhos foram feitos mostrando a importância de avaliar o comportamento de tração e deformação nessas interfaces, né? Considerando que a transmissão das solicitações na interface se dá através de movimentação entre elas ou solicitações em tração que vão ser respondidas, né? Por uma deformação do material. Então, geossintéticos muito deformáveis pode estar respondendo, resistindo àquela solicitação em tração, mas sob uma deformação muito superior, que talvez não interesse à estabilidade aí que eu estou querendo, ao mecanismo que eu quero para essa interface. Na parte de exposição de resíduos, né, a gente teve alguns trabalhos, e um dos trabalhos que eu acho bem interessante foi esse sobre aterros sanitários, onde a gente fez em parceria com a Urbã em São José dos Campos, a colocação do lixo em bombonas, no fundo das quais havia um dreno em brita e um geotêxtil cobrindo esse dreno, né? Geotêxteis que tinham sido recomendados, que faziam estavam muito próximos do que seria recomendado na literatura, e alguns outros que a gente já sabia que seriam mais difíceis. Na verdade, todos apresentaram uma perda de permeabilidade em poucos meses, né, de ensaio,
mas você observa nitidamente que a quantidade de o filme, né, que se forma, o biofilme que se forma, está bastante ligado também ao material de drenagem, né? Então é importante considerar como atuação biológica nesses drenos aí, filtros desses aterros, né? O geossintético aí tem que ser um tecido o mais aberto possível, né? Para que essas bactérias não tenham esses biofilmes não consigam se instalar nessa estrutura. Na parte de sistemas de confinamento de resíduo, né, o trabalho praticamente começou com a Natália, que também está conosco hoje, com a análise das solicitações em tração, análises dimensionais, cuidados com costura, fatores de redução, etc., mostrando, né, comparando resultados da literatura, métodos de cálculo com modelos de computador, que softwares que existem para isso, né? E mostrando inclusive a viabilidade de usar alguns modelos simples, né, para estimar as solicitações em tração. Depois, a parte de desaguamento, né, na disposição de resíduos, a gente discutiu em vários trabalhos aí os diversos ensaios que são recomendados para compreender esses comportamentos, né? Em bolsa pequena, bolsa suspensa, cone, o comportamento sob enrichimento sob pressão, né, que a professora Denise fez no pós-doc dela, então, inclusive com sugestão de alteração dos ensaios, né, para minimizar alguns dos problemas observados. Na parte de filtração e desaguamento de rejeitos de mineração, tem o trabalho da Paula, que está conosco hoje também. Né, que discutiu rejeitos de mineração em Araxá, considerando tipo diferente do rejeito, tipo diferente do geotêxtil, né, utilizado na bolsa. E também o trabalho mais recente do Rodrigo, avaliando a influência do fluxo na horizontal, na vertical, ou fluxo nas duas direções, através de filtração em caixas abertas. Tá? Em função da quantidade de sólidos passantes, por exemplo, né, e do tipo de velocidade onde esse desaguamento acontecia, e fazendo toda uma discussão da curva granulométrica dos passantes, com uma discussão muito interessante também sobre a aplicação do conceito do araquém a geotêxteis tecidos, né, que poderia ser aplicado também e que daria para ser feito sem muitas complicações, já que nesse caso eu considero um único confronto, né? O difícil aí é conseguir a abertura dos poros. E a parte de disposição de resíduos, né, no desaguamento de lodos, a gente tem vários trabalhos nessa área de lodos, de estação de tratamento de água, principalmente, trabalhos do Matheus, que estará conosco também, discutindo a influência, né, do tipo de bolsa, né, que estaria sendo usado no modo de enchimento, né, mostrando, inclusive, que esse sistema, né, com essa contenção lateral, acabou dando um ganho aí de colocação de material, né, bastante significativo e que é relevante, que é um tema de doutorado que ele está tratando hoje, que vai estar discutindo com vocês também nos vídeos, né. E a Lívia, que também está conosco, né, discutiu também o desaguamento de lodos, comparando lodos de duas estações diferentes, tá? Mostrando então que eles têm variabilidade bastante grande de comportamento, né, em função não só da granulometria, isso, mas também dos aglomerantes, do que vem junto, né, com esse lodo, que pode interferir de modo significativo no comportamento em desaguamento desses materiais. Essa área também a gente tem uma série de possibilidades de pesquisas a fazer, né? Continuando aí com o nível de retenção nível mínimo aceitável, que até hoje nunca foi discutido de fato em pesquisa, né? A gente tem algumas sugestões, mas ainda poucos ensaios para fazer um estudo mais efetivo. Aumento da eficiência de sistemas de confinamento de resíduo por desaguamento, então, essa busca de sistemas mais eficientes e ganhos de segurança nesses sistemas, né, através de concepção mais clara, né, de dimensionamento mais claro. A concepção de sistemas
que eu estou chamando de resilientes, porque permitiria um processo de manutenção, retrolavava, alguma coisa do tipo, em rejeitos de mineração com risco de sulfusão, e influência das características de hidrofobia no fluxo em condição não saturada, considerando esse sistema solo geotêxtil. Bom, é essa a minha parte, agradeço muito a atenção, e passo a palavra agora para o meu colega, né, Schiavon. Olá, professor Delmo, muito obrigado. Bom, então vamos dar continuidade. Então, só pedir para projetar a minha tela. Isso, vamos falar então do terceiro tópico, né? São sobre as aplicações, né? Pesquisa com as aplicações nas quais as solicitações mecânicas são mais relevantes. E aí, dentro dessas aplicações, né, a gente separou quatro delas, né, estruturas de solos reforçados, aterros sobre solos moles, fundações e áreas com risco de subsidência e rodovias e ferrovias. Tá? Então, o primeiro que a gente vai falar, estruturas de solo reforçado, pode-se destacar as rotinas didáticas, principalmente o solo REF, né, que é utilizado até hoje pelos alunos. Né? São rotinas didáticas aí, feitas pelo André Estevão Silva. Tá? E aí a gente tem também diversos trabalhos que discutem a influência da rigidez do reforço e da distância entre reforços. Né? O Romero Gomes, a partir de ensaios em modelos reduzidos, mostrou que o modo de ruptura é fortemente influenciado pela rigidez do reforço. Já a Kelly Born, em 2016, aí ela, analisando os resultados de Gomes, né, por meio de modelagem numérica de elementos finitos, observou, entre outros aspectos, que um módulo de rigidez, mais que duas vezes, né, maior, era necessário para reproduzir os ensaios, quando a espessura da camada, aí ela passa de 60, né, reduz de 60 para 30 centímetros, né, então ela reduz pela metade. Já um dos primeiros trabalhos aí realizados em estruturas em campo de solos reforçados foi essa estrutura construída nos anos de 1983 e 1984 na rodovia SP-123 para reconstituição de um aterro próximo, né, a essa rodovia. Né? Então, um talude. A análise aí de estabilidade dessa estrutura foi reavaliada aí a partir dos resultados de ensaios de solo reforço, e a análise da instrumentação, o que ela mostrou? Ela mostrou que parte do muro que tinha o reforço em geotêxtil de polipropileno apresentou uma taxa de deslocamento horizontal mais significativa, né, conforme a carga ia aumentando, isso quando comparada à parte do muro que estava reforçado com o outro geotêxtil, né, o geotêxtil em poliéster, aí, só que de mesma resistência à tração. Então, isso numa época que ainda não se considerava o efeito da fluência nos reforços, né? Também pode-se mencionar a obra de rebaixamento de linha férrea aí em Maringá, né, projeto da ex-aluna Rosângela Gomes, uma das maiores obras desse tipo do mundo, né, com 7 quilômetros de muros de solo reforçado. Aí essa obra foi apresentada e discutida em alguns artigos, né? E, bom, finalmente a gente tem aí o trabalho do Tiago Ordonho, né, que comparou os resultados da instrumentação com os resultados previstos, né, por análise, né, com base na proposta da norma BS 8006. Aí ele observou uma resistência, uma solicitação, na verdade, em tração medida 5 vezes menor do que aquela que foi calculada, né, por aquela abordagem da BS 8006, isso para condição de serviço, né? Então, foi feita uma análise considerando a coesão aparente, e aí mostrou também que um valor de coesão bastante compatível com a condição da obra, né, já reduziria a solicitação prevista a um valor bem próximo da medida de campo. Tá? Bom, outro aspecto importante é o efeito do tempo aí na seleção do reforço, e isso também foi discutido em alguns trabalhos. Dentre eles, aí citamos a proposta do André Silva, para análise rápida da solicitação à tração no tempo e também a estimativa do instante crítico, que é o que a figura tá mostrando aqui. Tá? A Nelly Batista também mostrou a influência da rigidez do reforço no comportamento em deformabilidade do aterro,
e a importância dessa rigidez para a integridade do material do aterro. Tá? E o Fernando Ruiz também, por outro lado, aí ele também usando, né, análise numérica por elementos finitos, aí ele apresentou propostas aí de análise da deformação máxima aceitável para o reforço, né, com base nesses resultados numéricos. Já na parte aí de fundações, de reforço de fundações e também reforços de aterros em áreas com risco de subsidência, aí a gente pode citar o trabalho de Tadeu Fabrin, de 1999, que, por meio de análise de elementos finitos, ele mostrou a diferença entre o modo de se melhorar, né, o comportamento de uma camada com baixa qualidade, e aí, nesse caso, o reforço ele deve começar o mais próximo possível da fundação. E aí também um sistema multicamadas poderia ser interessante no caso. E aí a situação de aterro sobre baixa capacidade de suporte, tá, também analisado pelo Tadeu Fabrin, aí ele comparou os métodos de dimensionamento de reforços, isso em base de aterro, né, nessas áreas em risco de subsidência. Esse trabalho ele depois foi continuado posteriormente por Schiavon Vidal, em 2020, que aí eles compararam os resultados de métodos, tá, de análise, né, métodos analíticos, de análise desses reforços em regiões de risco de subsidência, e aí compararam com resultados numéricos para diferentes resultados de análises numéricas para diferentes tipos de solo, né, solos coesivos e não coesivos, e diferentes alturas de aterro e também diferentes rigidezes de reforço. Tá? Já na área de ferrovias, que a gente pode mencionar? A gente pode mencionar os ensaios feitos, né, de carga cíclica, isso em verdadeira grandeza, para simular passagens de trens carregados e aí para avaliar o confinamento proporcionado por uma geogrelha instalada no interior do lastro. Tá? Aí os resultados, o que eles indicaram aí? Os resultados indicaram uma redução da quebra do lastro, né, e um aumento no módulo resiliente da camada, isso pela inserção do reforço, né, seria a contribuição do reforço. E esse trabalho, inclusive, resultou num artigo, né, com os resultados parciais da pesquisa, que recebeu menção honrosa na revista Geotecnia de Portugal. Tá? Já passando para a parte de rodovias, né, dentre vários trabalhos aí, pode-se citar o trabalho da Carla Ferreira, que discute os métodos de dimensionamento e a influência do geossintético. Ela fez análise de um trecho da rodovia Presidente Dutra, que recebeu uma camada de estabilização na reconstrução do trecho, que estava apresentando um problema de fundação. Então, esse trabalho aí foi aplicado, foi verificado, né, in situ. Diversos trabalhos também abordaram a melhora da qualidade da camada compactada aí, né, sobre um solo de baixa capacidade de suporte, quando, né, colocado aí um elemento de estabilização na interface, né, colocando um elemento geossintético para função de estabilização. E aí isso foi feito a partir, né, essas análises, então, a partir de resultados de ensaios de laboratório e trechos experimentais. Além disso, ainda na aplicação em rodovias, né, existem materiais aí que foram analisados, né, ou pesquisas, né, que avaliaram aí a influência do tipo do ligante e da temperatura do CBOQ, tá, na qualidade, né, avaliando aí o desempenho dessa ligação e a qualidade do material impregnado. Tá? Então, pode-se citar aí o trabalho de Montestruc, né, que foi realizado sob a orientação do professor Regis, e aí mostrou que, no mestrado dele, né, mostrou que o processo de desvio da trinca, aí, né, para esse caso de alívio de tensões das camadas restauradas com geossintéticos, aí com geotêxtil impregnado, tá? E aí ele também mostrou, já no doutorado, né, no mesmo tema, mostrou como que esse mecanismo de propagação, né, de reflexão de trincas, aí ele muda, né, para geogrelha, né, quando comparado com o geotêxtil, né, e que também a rigidez, né, por ter mais uma rigidez mais importante do que
do geotêxtil, aí consegue redistribuir bem esses esforços desses carregamentos repetidos, né, esses carregamentos cíclicos. Então, aí para fechar, né, pensando todas essas pesquisas que a gente só deu uma pincelada, aí tem muita coisa, né, a maioria dessas, quase que a totalidade dessas pesquisas aí foram feitas sobre orientação, né, e as ideias da professora Delma, né, o que a gente poderia citar como perspectiva futuras aí para pesquisas nessa área de reforços, né? Então, a gente pode ressaltar aí ainda o interesse, né, no estudo dos mecanismos de interação solo-reforço, isso tanto em modelos reduzidos ou em estruturas em escala real, para a gente compreender melhor e aí modelar esse problema de interação de uma maneira mais adequada, né, e mais próxima da realidade, e dá continuidade também nos estudos sobre a influência do espaçamento e da rigidez dos reforços, isso que começou a ser avaliado lá no trabalho do Romero, né? E depois, claro que, como a resposta do sistema solo-reforço é afetada, né, por essa condição de carregamento, qual a condição de carregamento, né? Ora, se o reforço ele aplica o carregamento no solo ou se o solo aplica o reforço na fundação. Então, avaliar se existe realmente existe essa diferença de condição, né, de passivo, né, carregamento passivo e ativo, né? Além disso, a gente visualiza aí, né, a necessidade da contribuição com desenvolvimento, né, em nosso país dos conceitos de confiabilidade e a isso aplicado a estruturas e solo reforçado, né, tanto a análise e o dimensionamento desses tipos de estruturas. E, por fim, não menos importante, dada a extensão do nosso país, né, e a quantidade de pistas não pavimentadas, a necessidade de desenvolvimento de soluções e métodos de análise, tá, dos processos construtivos, aí, incluindo, tá, a estabilização por meio de geossintéticos, né, dessas pistas de estradas não pavimentadas. Tá? Então, foi uma breve exposição de todos os trabalhos, todos esses trabalhos aí, como a professora Delma já citou, todos esses trabalhos citados, eles estão no site do GG Gaita, www.ggga.ita.br, aí vocês podem acessar lá a lista. Agora eu gostaria de chamar o professor Paulo Renzi para dar continuidade, então, na nossa exposição. Muito obrigado. Perdão, professor Paulo Ivo, perdão. Isso, obrigado. Bom, então vamos lá, eu vou começar aqui, né, sem muita demora. A minha tela já está compartilhada, né? Então vamos lá. Eu vou falar primeiro sobre os fluxos heterotérmicos em solos. Eu vou dar uma introdução rápida no assunto, né, através do trabalho do Marcos Moravia, onde o problema ficou bastante patente, claro, né, de que o calor em cima de pavimentos fazia com que a umidade percorresse o pavimento de cima para baixo, de baixo para cima, conforme você estivesse aquecendo ou resfriando por cima o pavimento, né? Então, isso aí acabava por diminuir as propriedades dos solos, tá? Degradar o solo através do acúmulo de umidade, e houve a necessidade de entendimento desses processos. E o entendimento começou com o entendimento das equações que regem esse tipo de fluxo, né? O fluxo heterotérmico, o fluxo induzido por temperatura, em que a gente tem primeiro as equações de condução de calor, onde a gente tem do lado esquerdo da equação a variação da temperatura no tempo, do lado direito os dois termos que induzem essa variação. O primeiro seria a difusão de calor e o segundo seria a difusão com evaporação de vapores de água. O outro processo que vem concorrente é o próprio fluxo de água, que a gente tem na equação diferencial aí do lado esquerdo o aumento da poropressão de água, e do lado direito dois termos. Um termo, que é o termo de Darcy, né, o termo de fluxo de água simples, e o segundo é o termo de fluxo de vapor.
o Marcos Moravia fez, no caso, duas, o trabalho dele se dividiu em duas partes. Uma era completamente experimental, que consistia em moldar um corpo de provas isolado no contorno do cilindro, corpo de prova cilíndrico, e depois variar a temperatura da parte de cima do corpo de provas através de calor, através de uma lâmpada de infravermelho. O Marcos Moravia também acabou fazendo uma simulação numérica totalmente explícita, onde as duas equações diferenciais, a de fluxo de água e a de temperatura, foram discretizadas, né, no caso em diferenças finitas explícitas, e aqui estão as duas equações que regem os dois transportes. Aqui está a comparação entre o resultado numérico e o resultado experimental, mostrando uma boa concordância, mostrando que a modelagem numérica é adequada para fazer previsões de problemas desse tipo. Continuando esse trabalho, a Thalita, ela está, na verdade, fazendo uma pesquisa em outra direção, mas ela também fez, né, o fluxo de água não saturado, tá, pela equação de Richards, que é a equação usada pelo Marcos, né, o primeiro termo da equação de fluxo de água. Então, aqui a gente tem a equação de Richards na forma fraca, que integrada leva à equação de elementos finitos, que está aqui embaixo. A formulação por elementos finitos, ela é muito mais complexa do que por diferenças finitas, de modo que enquanto as duas, vamos lá, as duas formulações cabem uma folha só, né, Marcos Moravia, só a formulação de água e só o termo de Darcy, ele cabe nesses todos os slides. Aqui está a primeira linha da equação matricial, aqui está a segunda linha da equação matricial, aqui está o termo do lado direito da equação, que compõe todas as cargas, além das temperaturas, das poropressões em termos anteriores. Aqui está o lado direito da equação da segunda linha, e aqui está o resultado que a Thalita teve, tá, com o elemento dela. Esse resultado é muito melhor do que os resultados de diferenças finitas e elementos finitos encontrados na literatura. A Thalita está acabando a tese dela. A outra área de atuação do GG Gaita, que eu vou apresentar, seria a de modelos constitutivos, dando um pequeno apanhado. Até a década de 60, a gente tinha um modelo constitutivo de Mohr-Coulomb emprestado dos elementos dos engenheiros mecânicos, né, para modelar os solos. A partir da década de 60, a gente tem o primeiro modelo específico para solos, que era o Granta Gravel, era um modelo para areias com deformações elásticas nulas. E ele calculava deformações plásticas através da pressão de pré-adensamento. A vantagem dele é que ele tem uma simplicidade muito grande, apenas 3 parâmetros para o cálculo de deformações plásticas, e ele tem um poder limitado de predição de comportamento do solo e poucas aplicações. O Canclay foi o primeiro modelo de estados críticos bem sucedido, e ele é voltado para argilas. Ele passa a ter, além do que tinha o modelo Granta Gravel, ele tem também deformações elásticas volumétricas não nulas, ainda que esses aliantes estivessem nulas. Tá? Ele é um modelo que ele é muito simples, requerendo só 4 parâmetros. Ele é usado até hoje para argilas. O único problema é que a gente tem que ter cuidado com a tensão principal intermediária, que dá origem ao terceiro invariante do estado de tensões. O Canclay modificado, ele foi uma adaptação do Canclay para tirar o bico da ponta da função de plastificação, tá?
E ele, a partir dessa época, passou-se a considerar deformações cisalinas não nulas, mesmo que a gente tivesse trabalho não nulo em ciclos de carga. E isso é uma verdade verificada em solos, só que a gente tem sempre trabalhos positivos e o modelo, em princípio, num ciclo de carga, pode ter trabalho negativo. Então, isso é um problema, por isso que não se usa um modelo de solos em cargas cíclicas, tá? A vantagem dele é que ele tem uma simplicidade também muito grande, a gente só precisa de cinco parâmetros para serem determinados, e eles são facilmente determinados em laboratórios, por isso ele é usado até hoje em argilas moles. Na década de 80, o Whittle, do MIT, ele desenvolveu o MIT-E3, que é o primeiro grande modelo construtivo da escola do MIT, tá? Que fica em Cambridge também, por sinal, é outra Cambridge nos Estados Unidos. Ele é baseado no Cantley modificado, mas ele funciona bem até para cargas cíclicas, tá? Ele prevê estereese do comportamento do solo em cargas cíclicas, tá? Dentro de um regime elástico, entre aspas, tá? Na verdade, ele seria um regime dentro de uma superfície chamada bounding surface. Ele prevê anisotropia no solo induzida pelo histórico de tensões. Ele prevê plasticidade mesmo em carregamentos pequenos. E ele dá a influência do ângulo de Lodge, ou seja, ele leva em conta as três tensões principais de maneira correta. Ele tem uma excelente capacidade preditiva do comportamento de solos, apesar de que ele precisa de 15 parâmetros para que ele funcione. O Pestana, orientado no Whittle em 1994, ele fez um modelo baseado no MIT-E3, só que aplicável para areias e argilas. Para isso, ele postulou no modelo um índice de vazios independente da pressão, da compressão média e da pressão de pré-densamento. Então, a superfície de plastificação, ela é uma superfície limitada na origem, tá? Ela não é tão redonda, né? É uma lemniscata que eles chamam, e é um modelo também com excelente capacidade preditiva. O problema é que ele tem 13 parâmetros. Por fim, voltando à simplicidade de modelos com poucos parâmetros, Jeffries, em 93, fez Northend, que é um modelo construtivo simples para areias, baseado no Cantley original, só que com também índice de vazios independente da compressão média e da pressão de pré-densamento, né, levando-se a uma nova variável, que é a variável de estado. Ele tem uma capacidade preditiva muito boa, e o único problema é que o Jeffries fez várias versões do modelo com quantidades de parâmetros diferentes, tá? Atualmente, o quadro geral é esse. Mockulum ainda é usado, especialmente em solos sobredensados. O Granda Gravel caiu completamente em desuso. O Cantley, tanto original quanto modificado, dão resultados muito semelhantes em análises numéricas, eles são usados correntemente. Pela complexidade, MIT-E3 e MIT-S1 são pouco usados, e, na verdade, não existem métodos numéricos consagrados para tratá-los. Então, eles ainda carecem de pesquisa numérica que nós fazemos aqui no ITA atualmente. O Northend, ele está sendo cada vez mais usado, principalmente para predição de liquefação, principalmente depois dos acidentes de Mariana e Brumadinho, né? Então, isso leva a gente a pesquisar, né, esses três modelos, porque o MIT-S1 também ele simula liquefação, tá? Atualmente, nós temos o Paulo Vitor e a Angélica trabalhando no Northend, arredondando o bico do Northend e também implementando um modelo de ângulo de Lodge, que é um modelo de Matsuoka Nakai, para tirar o bico no ângulo de Lodge. E a gente também está trabalhando na integração precisa do incremento de tensões para uma trajetória de deformações lineares. Tá? Isso tudo com vista às aplicações em elementos finitos, para que se tenham programas cada vez mais precisos. O Guilherme, ele está trabalhando no MIT-S1, também no processo de integração precisa, buscando, em algum momento, comparar o modelo MIT-S1, que é pouquíssimo usado,
por ser muito complexo, conhecendo, especialmente em termos de cargas cíclicas, que é onde se diz que o IMATS-1 tem vantagens. Tá? Em pesquisas futuras, a gente precisa endereçar as grandes deformações em plasticidade, que é um tema muito difícil, interação solo-estrutura com esses modelos complexos. Tá? Aqui a gente tem uns resultados parciais do Vitor e da Angélica, mostrando vários métodos de integração numérica para o nosso endo, com os mesmos parâmetros e os mesmos problemas, mostrando a nossa preocupação. A gente vê resultados de queda de resistência muito distintos conforme o método numérico. Acima de tudo, com a grande diferença entre os métodos aí estaria no modelo de índice de vazios, que normalmente é linear em logaritmo da pressão vezes índice de vazios, e isso dá resultados ruins, no sentido da gente ter uma resistência maior do que a prevista pelos ensaios. Tá? A gente tem também problemas de integração dos volumes, e manutenção do volume constante em ensaios não drenados, e tudo isso é o que a gente está pretendendo endereçar para criar um método cada vez melhor para tratar essa gila numericamente. É isso aí. Eu passo, então, a palavra agora seria para o Paulo Renzi. Boa tarde, pessoal. Eu vou começar, então, a apresentação. Eu não estou vendo a minha tela compartilhada. Bom, está aqui, está certo. Eu que me enganei. Então, eu vou falar rapidamente de mobilização de metais. É claro que é um tema bastante amplo, né? E eu vou abordar, pessoal, o trabalho de orientação de um mestrado, que foi o trabalho da Luísa Assunção, né? Na realidade, no ITA eu tenho trabalhado com diversos assuntos, né? Desde reuso de subprodutos, transporte de contaminantes, geoestatística, a geofísica aplicada, mas sempre também nos interessou a questão de meios reativos para retenção de metais. Então, aqui nós estamos falando da remoção do níquel usando uma certa granulometria de um material que é um farelo de osso bovino calcinado. E por que nós estamos falando disso? Nós estamos falando disso porque esse material, o osso, ele é rico em apatita, né? Que é esse mineral que está mostrado aqui. No caso, é uma apatita biogênica, né? É uma hidroxiapatita com essa fórmula que está mostrada aqui em cima. A hidroxiapatita, ela possui baixa solubilidade na água e ela tem uma característica peculiar de conseguir aprisionar cátions, né, fazendo substituições iônicas dentro da própria estrutura cristalina. Não por acaso, né, que a apatita é um dos meios reativos possíveis que a gente encontra em geocompostos reativos, né? Então, o que é um geocomposto reativo? O geocomposto reativo consiste de um material geocomposto que contém duas camadas de geotêxteis, uma em cima e uma embaixo, e um preenchimento com a camada reativa aqui no centro. A densidade do reagente costuma ser da ordem aí de 3,9 kg por metro quadrado, parecida com a densidade que a gente encontra em alguns GCLs, tá certo? Aquele geocomposto bentonítico, que não é o caso aqui. Aqui o nosso geocomposto é um geocomposto permeável à água, mas que tem uma capacidade de retenção, de imobilização dos poluentes que se encontram na fase dissolvida.
Dentre algumas aplicações interessantes desses geocompostos reativos, a gente pode falar do recobrimento subaquático de sedimentos contaminados, né, em que a camada de geocomposto reativo vai ser um dos elementos componentes do sistema de isolamento da contaminação, por exemplo, numa região portuária, rios, canais, lagoas e assim por diante. Então, nós podemos estar falando em PAHs, PCBs, metilmercúrio, né, e diferentes metais pesados. Na verdade, essa problemática dos sedimentos contaminados, ela é crítica, né? Porque se a gente partir para soluções convencionais, por exemplo, de dragagem e tratamento fora do local, a gente vai provocar uma grande probabilidade, né, de espalhamento da contaminação pela ressuspensão de partículas contaminadas, tá certo? Que vão ser espalhadas pelo fluxo da própria água. Além do mais, a gente vai precisar realizar o desaguamento desses sedimentos dragados, o tratamento químico de efluentes e uma destinação final. Então, uma técnica desse tipo para remediação de sedimentos contaminados se torna complicada. A cobertura apenas com solo, né, que já foi considerada em alguns locais, também não é plenamente satisfatória, porque, em primeiro lugar, a gente vai precisar ter uma camada mais espessa de solo de cobertura, né, sobre esses sedimentos contaminados. E essa espessura é limitada pela altura de lâmina para embarcações. Depois a gente vai ter um potencial de escorregamento em taludes, a colocação dessa cobertura induz o adensamento dos sedimentos contaminados com o fluxo e transporte associados, né, a partir da expulsão da água do sedimento, nós vamos estar tendo um transporte de contaminante acoplado ao adensamento aí, sem possuir a capacidade de imobilização desses poluentes. Então, a solução que surge, né, como uma possibilidade interessante é a colocação de uma camada de geocomposto reativo sobre o sedimento contaminado, né, uma disposição subaquática, né, com uma camada agora de areia muito mais fina, tá certo? Em que o geocomposto reativo desempenha a função reativa de mobilização dos poluentes em fase dissolvida, a função de filtração, né, de retenção de partículas sólidas que, por sua vez, trazem consigo poluentes, né, absorvidos, e a função reforço para a problemática de escorregamento. Os tipos de geocompostos existentes são esses, sendo que, então, eu destaco que existem geocompostos com preenchimento apatita, né, para a retenção e mobilização de metais pesados. Então, é isso que despertou o nosso interesse em fazer um trabalho, né, um trabalho de laboratório que foi fruto do mestrado, né, da Luísa. Então, ainda tem muita coisa para ser feita, né, em relação a esse tipo de meio reativo, mas um trabalho avaliando a imobilização de metal com hidroxiapatita. Então, a gente realizou um conjunto de ensaios de equilíbrio em batelada no laboratório. Os ensaios foram realizados em triplicatas, com essa razão solo-solução que a gente está vendo aí. E nós partimos de concentrações iniciais de níquel, que foi o metal escolhido, de 7,70 miligramas por litro. Esses valores são de 100 a 1.000 vezes superiores ao valor de intervenção para o níquel em águas subterrâneas da CETESB. Nós consideramos diferentes valores de pH inicial, e os reagentes foram, então, o farelo calcinado fino, que tem uma granulometria de areia fina, aquele que nós chamamos de graúdo, né, que tem uma granulometria de areia média, e uma apatita mineral, tá? Uma apatita mineral para comparação com essas duas apatitas biogênicas, tá certo? Então, o farelo foi obtido de uma indústria de fertilizantes e o mineral de uma mina de rocha fosfática. Essas amostras foram calcinadas a 600 graus por uma hora em mufla.
E, portanto, essa é a tabela dos ensaios que foram realizados nesse estudo. pH inicial, então, nós consideramos 7 e 5. Isso é o que falta, então, acrescentar em relação ao que eu falei anteriormente. Mostrando rapidamente os resultados, então, o reagente mais fino foi capaz de remover totalmente o níquel da solução em apenas 90 minutos em triplicata, né? No pH inicial 7. Em condição semelhante, o reagente mais graúdo removeu o níquel em 2 dias. Quer dizer, houve uma distinção grande aqui entre o efeito da granulometria. O reagente fino nos ensaios com pH inicial 5 obteve a remoção total do níquel num tempo de 17 horas e com o reagente apatita mineral, o níquel permaneceu em solução mais ou menos na metade do valor da concentração inicial. Então, esses resultados aqui que nos chamaram mais atenção dessa rápida desse rápido declínio do níquel, né, que foi observado com a apatita, com a hidroxiapatita do farelo calcinado mais fino. E, então, esses resultados eu vou mostrar um pouco mais de detalhe. Então, foi feita uma consideração de uma cinética de adsorção, usando um modelo de segunda ordem, um modelo que expressa a variação na concentração de níquel absorvido com o tempo, tá? De acordo com essa função em que eu tenho uma capacidade máxima de absorção aqui e uma taxa de remoção de segunda ordem, que é o K2. Integrando essa expressão para essa condição aqui, eu chego numa forma linearizada desse modelo. Então, se nós traçarmos o gráfico T sobre Q em função de T, a gente vai ter a forma de obter os parâmetros desejados, tá certo? A velocidade de remoção que a gente obteve usando essa interpretação cinética que eu mostrei agora há pouco foi uma taxa bastante alta, né, comparado com alguns valores da literatura. Então, como está mostrado aqui, a gente pode perceber que essa taxa foi da ordem de 50 vezes superior a um valor reportado anteriormente para um osso bovino calcinado, triturado, que seria o material mais próximo àquele que a gente usou. As concentrações medidas de níquel e cálcio indicaram uma proporção 1:1 entre o níquel removido e o cálcio liberado no ensaio com 7 miligramas por litro. A difração de raio-x indicou a formação de um novo mineral contendo níquel. O MEV, né, microscopia eletrônica de varredura com EDS, indicou uma certa porcentagem de massa de níquel sobre os grãos interpretados, né, como hidroxiapatita. Por outro lado, os ensaios de solubilização dos reagentes mostraram muito pouca liberação de fosfato, o que nos dá a ideia de que não deve ter sido uma precipitação química a partir do fosfato liberado em solução. E testes de desorção mostraram uma mínima quantidade de níquel liberada, o que mostra que provavelmente também não foi uma retenção por adsorção mais fraca do níquel. Então, essas evidências todas que estão discutidas e interpretadas no artigo, elas sugerem que o mecanismo de imobilização do níquel no farelo calcinado fino consiste da substituição isomórfica do cálcio original, né, pelo níquel na estrutura cristalina da hidroxiapatita, tá? Essa forma de imobilização pode ser considerada uma imobilização forte, o que é um ponto positivo para um geocomposto reativo contendo uma forma de hidroxiapatita, ok? Então é isso que eu tinha para apresentar. Obrigado aí.
Delma. Delma, teu microfone está desligado. Olá. Eu estou aqui com o professor Paulo Ivo, vamos juntar agora os professores na sala para começar os debates, com a moderação do Flávio Montes, nosso primeiro estudante aí na área de geossintéticos no ITA. Olá, pessoal. Queria, antes de mais nada, agradecer a Delma e e o pessoal da GG Gaita aí pelo convite. Para mim é uma honra estar participando aqui com vocês aqui dessa celebração anual que a gente tem, que a gente faz aqui. É realmente um grande prazer e uma grande satisfação estar com vocês aqui esse ano novamente. Você está conseguindo ouvir, Delma? Tá ok. Na realidade, eu acho que a gente não sei se vamos abrir muito para debate, porque foram 35 anos de pesquisa em uma hora. Eu acho que se a gente for debater aqui, vai precisar de mais do que uma hora para debater. Eu queria apenas deixar aqui a minha satisfação aqui com a Delma, de ter visto o slide daquele primeiro... O primeiro slide que ela mostrou tem o esquema do equipamento, algumas fotos dos equipamentos que a gente desenvolveu há 35 anos. Eu acho que um deles está no museu, né, Delma? Não está sendo utilizado mais, mas o outro acho que ainda tem um pouquinho sendo utilizado. Foi um momento muito bacana para mim conseguir ver aqueles equipamentos novamente. Acho que eu vou abrir para as perguntas. A pergunta que eu vou fazer, acho que para a Delma, primeiro, é o seguinte, Delma... Nesses 35 anos, você teve alguma pesquisa que você quis fazer e que você não conseguiu fazer? Porque você falou de um monte de pesquisa que você fez. O que você não fez nesses 35 anos? Assim, alguma coisa que você desejaria fazer que não conseguiu fazer? Liga o microfone, Delma. Desculpa, eu não sei porque desligou. Fazer um meu fã em conjunto, porque o Pi está aqui do meu lado, mas eu passo para ele depois. Você entendeu minha pergunta? Minha pergunta é, foram 35 anos de pesquisa e eu tenho certeza que você teve vontade de pesquisar muitas coisas, mas aí por questões de falta de tempo, ou falta de condições financeiras, ou falta de suporte, você não conseguiu pesquisar. Você conseguiria lembrar de uma assim que te marcou nesses 35 anos? Tem uma que eu estou tentando. A gente já fez algumas tentativas. Ela é promissora, mas eu acho muito importante, que é a discussão da espessura da camada compactada, que ela já vinha de pesquisas de doutorado, meu doutorado, e que eu tentei, com a inserção do geossintético, a gente percebeu que era mais interessante ainda a espessura de 40 centímetros, né? Mudar a cultura no Brasil, uma espessura de camada compactada, não de 20, mas para 40 centímetros, na maior parte dos casos, não é todos, mas em boa parte dos casos, essa espessura é mais interessante até. E eu, há 35 anos, eu tento conseguir fazer isso e ainda não consegui muito sucesso, porque a gente precisa de trechos experimentais, né? Com todo um sistema de compactação eficiente. Né? A gente está torcendo, aí tem uma proposta de projeto aí do professor Jefferson, em termos de compactação inteligente, a gente está torcendo para que esse projeto saia e a gente possa finalmente... É um projeto que envolve bastante dinheiro, então as nossas pesquisas, em geral, ficaram num custo baixo, né? A gente sempre trabalhou com equipamentos que os alunos desenvolviam, com doação de empresa, então essa é uma pesquisa que precisava de mais recursos. Mas um monte de outras pelo caminho que a gente pensou em fazer e que é meio difícil, né? Às vezes, no momento, e eu tenho um defeito que meus colegas acho que não têm, infelizmente, que é eu priorizo quase sempre
o interesse do aluno antes de mais nada, e acabo que com isso alguns temas que deveriam ter uma continuidade logo em seguida, perderam essa continuidade. Então tem coisas que vocês percebem que começaram 20 anos atrás e de repente a gente tem a continuidade quando chega alguém com interesse naquele tema. Essa disciplina aí é uma falha minha, né? De não ter tido essa disciplina aí de tentar fazer alguma coisa logo em seguida, porque muitos aspectos a gente poderia ter continuado já naquele período. Mas sempre tem. Pesquisa, o gostoso da pesquisa é que nunca, nunca acaba. Você está sempre com uma pilha de coisas que você gostaria de fazer para trás. Muito bom. Bom, eu tenho uma pergunta pro Paulo Renzi também. Paulo, essa tua pesquisa aí, você tem a intenção de tentar... você conseguiria levar isso para uma obra, para tentar monitorar isso numa obra? Como é que você enxerga isso, essa possibilidade aí? Eu acho que com certeza, Flávio. Seria bastante interessante poder fazer um trecho piloto, alguma coisa assim, numa obra, e até mesmo mais ensaios, né? A gente viu ensaios ainda relativamente simples, né? Eu precisaria fazer ensaios em permeâmetros, em câmaras de adensamento, em que a gente consiga colocar, de fato, o sedimento na parte de baixo e um sistema que promove o adensamento do sedimento com o geocomposto posicionado em cima dele, e aí a gente consegue ver o líquido sobrenadante, a qualidade do líquido, né, como que está a questão da retenção, de fato, dos contaminantes nessa situação. Então, assim, tem muita coisa que dá para fazer, tanto ainda em laboratório, como você falou, por exemplo, alguns testes em campo. Com certeza. Muito bom. Schiavon, você é o que chegou mais recentemente aí na equipe dos professores do INTA. Fala para a gente aí, qual é aquela pergunta que você teve vontade de fazer para a Delma e que você ainda não teve coragem de fazer? Essa é a oportunidade que você tem aí de... Ou pode ser para o Paulo também, se você preferir. Mas eu, a curiosidade é aquilo que você tinha vontade de perguntar para a Delma e ainda não conseguiu perguntar. O que seria? E aí a Delma tem a oportunidade de responder agora. Na verdade, assim, é pouco tempo, na verdade, que eu conheci a Delma, né? Eu conheci efetivamente a Delma quando eu entrei no ITA, né, em 2018, e de lá para cá, assim, eu já tive bastante admiração por ela, principalmente pelas ideias, e, né, ela tem tanta ideia, tanta coisa de pesquisa, claro que é por toda essa experiência que ela tem, tudo que, né, ela já fez, e quanto mais faz, mais descobre coisa por fazer, né? Uma coisa assim que, eu não sei até se eu já comentei com ela, assim, mas eu queria saber de onde que ela tira tantas ideias, assim, né? Tanta, né, tanta coisa, porque realmente, cada vez que a gente conversa com ela, ela vem um monte de, né, com um monte de ideia de pesquisa para fazer, e assim, né? Seria muito interessante se a gente tivesse mais recursos e mais alunos, né? De onde você tira tanta ideia, Delma? Bom, primeiro, eu acho que a gente não pode desprezar o fato que de 35 anos de ideias acumuladas, né? Isso faz alguma diferença também, né? Mas eu acho que é realmente esse convívio, eu tenho a felicidade de ter um convívio bastante intenso com alunos, ex-alunos, né? Eu uso uma frase que é horrível se você pensa nela, que é: sou professora de arte culinária, você nunca ia para a cozinha, porque eu formei engenheira, saí para fazer mestrado, doutorado, e já dentro da universidade, então nunca participei de uma empresa, de projeto, nunca participei disso, mas em compensação eu converso muito, tento conversar, porque eu acho que a academia tem que suprir essa necessidade de ver o que está sendo preciso nas obras, qual é o problema que está acontecendo. Então, assim, eu converso muito com as pessoas, sempre que eu posso, tentar manter esse nível de curiosidade aí sobre o que poderia ser feito em termos de pesquisa. Eu acho que isso é uma coisa que
ajuda a ter ideias, né? Porque é onde você percebe as falhas, as necessidades e o contato, esse contato com as pessoas. Mas tem uma questão da idadezinha também, né? O número de vezes que você já pensou naquele assunto vai fazer diferença ao longo do tempo, vocês vão ver. Muito bom, Delma. Bom, o Pi sumiu, eu ia perguntar para ele, eu tinha uma dúvida naquela equação diferencial dele lá, mas ele sumiu. Então, eu vou deixar para lá essa pergunta aí. Oi? Ele está ali do lado, está tentando fazer o computador dele. Não, Pi, eu não consigo fazer nenhuma pergunta para você, desculpa. Realmente, se alguém tiver alguma pergunta para o Pi, por favor, que faça aí, mas eu realmente não consigo. Eu estou vendo aqui que está cheio de gente aqui que pode fazer pergunta para o Pi, viu? Eu não consigo. Só naquela equação diferencial do Moravia lá, que eu acho que tinha um delta num lugar errado lá, mas tudo bem, depois a gente discute isso. Mas depois a gente discute esse assunto aí. De qualquer forma, pessoal, eu acho que a gente tem que continuar com o GG Gaita. Aí agora tem uma parte muito interessante dos alunos que vão apresentar os trabalhos deles. Queria agradecer mais uma vez o convite de estar batendo papo com vocês aqui. Foi ótimo. Para mim é uma grande satisfação e, novamente, um grande prazer estar com vocês. Um beijão, Delma, abraço a todos aí e vamos continuar assistindo aqui as palestras aqui. É um prazer participar, Flávia, mais uma vez do encontro do GG Gaita. Meu nome é Lília Carla Rodrigues, eu sou orientada da professora Delma e atualmente estou no quarto semestre de doutorado. Esse estudo tem como tema a influência da condição de hidrofobia no comportamento hidráulico do sistema solo geotêxtil. Nessa apresentação eu vou mostrar alguns ensaios realizados no laboratório do ITA de resistência à penetração de água que está relacionado à condição de hidrofobia do material e algumas estimativas de curvas de distribuição de poros dos geotêxtils ensaiados. Um dos comportamentos hidráulicos observados quando se utilizavam geotêxtils em sistemas drenantes era o acúmulo de água em sua superfície. Lenoir Grattan, em 1987, observou esse comportamento e denominou de resistência à penetração de água, RPA. A entrada de água se dava, então, nesse aparato, na parte superior do geotêxtil, existia uma coluna graduada a fim de medir a altura de lâmina d'água, ou seja, a pressão hidrostática, que o geotêxtil pode suportar até que ocorra a penetração de água. Dierickx, em 1996, também realizou esse ensaio de RPA, só que com taxa de incremento de água de 10 mm por minuto e a utilização de um espelho para facilitar a visão das primeiras gotas de água que atravessavam o geotêxtil. A norma que entrou em vigor posteriormente, em 2000, norma europeia, indicava um fluxo de entrada de água tanto na parte superior do geotêxtil quanto na parte inferior e a taxa de incremento de água passou a ser 100 mm por minuto. Além disso, não era mais indicado o registro de área molhada. Aqui são alguns resultados observados pelos autores. Lenoir Grattan encontrou a altura máxima de RPA em um geotêxtil não tecido agulhado de poliéster de 0 a 100 mm. Dierickx, em 96, fez ensaios em geotêxtil não tecido e tecido, encontrando 24, 26 e 18 milímetros de pressão hidrostática, e Vidal e outros, em 2014, encontrou, quando submeteu um geotêxtil não tecido agulhado de filamentos de PET, 22 milímetros de altura de lâmina d'água, enquanto um geotêxtil não tecido agulhado de fibras cortadas de polipropileno, com características hidrofílicas, apresentou 0 milímetros de RPA, e após a lavagem, começou a apresentar 6 milímetros. Nós também realizamos ensaios de resistência à penetração de água no laboratório do ITA. Nós utilizamos dois geotêxteis diferentes. O geotêxtil tecido de multifilamento de polipropileno e o não tecido de filamentos contínuos de poliéster. Este é o aparato utilizado para este ensaio. Nós adaptamos com duas câmeras. Uma voltada à escala graduada e a outra para a parte inferior do corpo de prova, para aumentar a precisão dos resultados.
Esta imagem que eu estou apresentando do ensaio onde a gente utilizou uma taxa de incremento de água de 100 mm por minuto. A gente chamou de ensaio convencional porque é o que é indicado pela norma, mas também submetemos esse tipo de geotexto a ensaios com taxa de incremento reduzida. Nesse corpo de prova é possível ver a altura máxima de 60 mm, até que se rompesse a penetração de água. O fluxo de saída de geotêxtil, desse tipo de geotêxtil, foi por gotejamento e foi um fluxo bem distribuído no corpo de prova. Também realizamos ensaio no geotêxtil no tecido de filamentos contínuos de poliéster. Essa imagem que estou apresentando para vocês é do ensaio convencional, ou seja, com taxa de incremento de pressão hidrostática de 100 mm por minuto, mas também foi feito com taxa reduzida de 10 mm por minuto. E é possível observar que nesse corpo de prova, a lâmina d'água foi de aproximadamente 28 milímetros, até que se rompeu a resistência à penetração de água e ocorreu o fluxo de saída. Aqui a gente percebe que o fluxo de saída é diferente do observado no corpo de prova do geotêxtil tecido, porque não ocorre o gotejamento. A passagem de água é mais abrupta e ocorre em regiões específicas do corpo de prova. Aqui, nessas imagens, é possível observar como é a área molhada do fluxo de entrada e do fluxo de saída. A fim de se observar se o material granular interfere na resistência à penetração de água do geotêxtil, foram realizados ensaios de RPA em perfil solo geotêxtil. O material utilizado foi o solo de quartzo moído, passante na peneira 20 e passante na peneira 200, e os dois tipos de geotêxteis utilizados nos ensaios de RPA sem solo. Utilizou-se então um reservatório de água conectado ao aparato. Este aparato foi preenchido com o material, nesse caso que eu estou apresentando, passante na peneira 20. Foi colocado o geotêxtil na parte superior do aparato e uma tela para evitar deformações. Aqui são imagens de câmeras que foram utilizadas para melhor precisão dos resultados. E aqui uma diferença de carga hidráulica do reservatório para o nível do geotêxtil. Essa diferença de carga hidráulica foi obtida através de ensaios preliminares que garantiriam o rompimento da resistência à penetração de água. No piezômetro, observou-se que, quando começou a aparecer água na parte superior do geotêxtil, estava a 65 milímetros. Depois disso, continuou aparecendo água e o nível do piezômetro continuou aumentando para 75 milímetros, que foi o máximo observado para este corpo de prova. Após isso, se estabilizou em 55 milímetros. Nós também fizemos análises de imagens e estimativa de curvas de distribuição nos poros do geotêxtil. Nós capturamos microscopias e inserimos como parâmetro de entrada no software Geotex Inspector. E com isso a gente conseguiu fazer as estimativas. Aqui seria a região molhada e aqui seria a região seca do corpo de prova, que foi submetido a ensaios de resistência à penetração de água sem solo. Aqui a gente pode ver que o próprio software ele faz demarcações dos poros e a gente vê a diferença entre a área seca e a molhada. A vantagem desse software é que ele captura algumas particularidades do geotêxtil, como o furo das agulhas, que os modelos numéricos seriam as primeiras estimativas das curvas de distribuição dos poros de geotêxtil. É possível ver que na área molhada é ligeiramente maior o diâmetro do que em relação à área seca. Algumas considerações em relação aos ensaios realizados no laboratório de geossintético do ITA. A gente percebeu que persiste a resistência à penetração de água, mesmo em perfil solo geotêxtil. Existe uma redução do RPA sob taxa reduzida de 10 mm por minuto, ou seja, o geotêxtil tecido reduziu 63% e o geotêxtil não tecido reduziu 17%. Em perfil com solo passante na peneira 20,
a altura máxima ficou próxima dos valores de RPA com taxa reduzida para o geotexto no tecido. E para o geotexto tecido, os valores de RPA ficaram entre os valores de RPA convencional sem solo e os valores de RPA com taxa reduzida. A respeito da estimativa da curva de distribuição nos poros, é possível ver que existe uma tendência dos poros maiores, né, de abertura O95, serem maiores na área molhada em relação à área seca. Isso, muito obrigada pela atenção de todos. Boa tarde a todos, um olá para os meus colegas do ITA e o pessoal aí do canal ADMS. É sempre uma honra poder participar do encontro do GG Gaita. Agradeço a oportunidade, principalmente à professora Delma. Bom, meu nome é Lívia e eu vou falar um pouco sobre o meu mestrado, que foi realizado no ITA, e contar um pouco sobre as atividades que estão sendo realizadas no meu doutorado de sanduíche, que tem parceria com a Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, a minha orientadora é a professora Delma Vidal, e o meu co-orientador da Universidade do Porto, o professor Ricardo Carneiro. Bom, eu inicio a minha apresentação falando brevemente sobre o trabalho que foi realizado durante o meu mestrado no ITA. O objetivo do meu mestrado era analisar o desempenho de sistemas de confinamento de resíduos em geotexto para fazer o desaguamento de resíduos com alto teor de umidade e, no caso, o foco do meu trabalho foi lodo de estação de tratamento de água, lodo de ETA. Então, fizemos uma série de experimentos comparando diferentes lodos. Fizemos também análises variando a dosagem de aditivos químicos como floculantes, que são usados para acelerar o desaguamento desses resíduos. E aí eu coloquei um exemplo de um resultado de ensaio de desaguamento em bolsa de pequena dimensão, mostrando a variação do teor de umidade em função do tempo. Agora, já passando para o tema da minha pesquisa atual, durante o meu doutorado, nós estamos estudando a estabilidade ao deslizamento de interface solo-geossintético. E o foco da pesquisa é nos fatores de influência associados à característica hidrofóbica do geotexto. Então, nós utilizamos muito geotêxteis na função de filtração e drenagem, mas os geotêxteis eles são compostos de fibras hidrofóbicas. E quando a gente insere um material hidrofóbico num sistema geotécnico, a gente vai ter uma interface que vai apresentar uma resistência à penetração de água, né? Uma vez que esses sistemas geotécnicos vão estar submetidos a variações climáticas e isso vai levar a ciclos de saturação e secagem do Bom, eu estou destacando aqui nesse slide a recomendação do Comitê Francês de Geossintéticos para o emprego de geotêxteis em sistemas de drenagem e filtração. Por que que eu destaquei essa recomendação? Porque ela é a única que cita a norma em 13562, que é a norma que trata da resistência à penetração de água. E essa recomendação sugere que a resistência à penetração de água deve ser inferior a 5 milímetros. O polipropileno e o poliéster, que são as matérias-primas para a fabricação do geotêxteis, são polímeros hidrofóbicos. Porém, durante o processo de fabricação do geotêxteis, são adicionados produtos químicos como lubrificantes, que são muitas vezes compostos de substâncias hidrofílicas e vão conferir uma característica hidrofílica, mesmo que temporária, para os geotêxteis. E é claro que isso vai influenciar na resistência à penetração de água dos geotêxteis. Para demonstrar a importância de considerar a utilização desses óleos de enzimagem no comportamento do produto final, eu peguei 3 corpos de prova de geotêxteis não tecidos agulhados. O NW1 é um filamento contínuo, enquanto o NW2 e o NW3 são fibras cortadas. E o NW1, pelo próprio processo de fabricação,
não precisa do óleo de enzimagem, não foi utilizado nenhum óleo de enzimagem no processo de fabricação do NW1. O NW3 também foi especialmente desenvolvido sem o óleo de enzimagem, mas em uma condição normal ele teria recebido esse produto. E o NW2 é um produto que possui o óleo de enzimagem em sua composição. E a gente consegue perceber uma diferença bem grande no comportamento dos produtos. Enquanto o NW1 e o NW3, que são produtos sem óleo de enzimagem, apresentaram um comportamento hidrofóbico, ou seja, a água, ela, quando a gente coloca água na superfície desses produtos, ela fica parada ali, ela não penetra os poros do gel têxtil. E essa água ficou aí em cima dias. A água evapora, mas não penetra os poros do gel têxtil. Enquanto isso, o NW2 apresentou uma rápida absorção da água, mostrando um comportamento hidrofílico. Na imagem B, eu peguei esses produtos, fiz uma imersão numa solução com detergente neutro, depois removi esse detergente neutro com sucessivas lavagens, e aí, logo que eu coloquei esses produtos em cima de uma geogrelha para drenar o excesso de água, após o fim do gotejamento inicial, o NW3 já apresentou um comportamento hidrofóbico. E aí, após a secagem desses produtos, os três apresentaram comportamento hidrofóbico. Então, o NW2 passou de hidrofílico para hidrofóbico apenas com a remoção desse óleo de enzimagem. Isso é importante ser levado em consideração, porque a hidrofilia do NW2 é temporária. E se o produto passa a ser hidrofóbico, ele também vai apresentar uma resistência à penetração de água que precisa ser levada em consideração no cálculo de fator de segurança de taludes, por exemplo. Porque dependendo da inclinação do sistema geotécnico, isso pode levar até mesmo a um fluxo paralelo ao talude. O ensaio de resistência à penetração de água é um ensaio relativamente simples, normatizado pela 13562 de 2000. Então, é utilizado um tubo transparente, o geotexto é posicionado na parte inferior e esse geotexto é submetido a uma taxa de infiltração de água, uma taxa de abastecimento de 100 mm por minuto. E aí, é medida a altura da água acima do geotexto até que seja observado na parte inferior a formação de gotículas contínuas. Eu coloquei essa tabela para mostrar alguns resultados típicos de ensaios de resistência à penetração de água. E a gente sabe que se os geotextos estiverem completamente limpos, sem o óleo de enzimagem, eles vão apresentar comportamento hidrofóbico. E isso vai levar a uma certa resistência à penetração de água. Muitas vezes maior do que aqueles 5 milímetros recomendado pelo Comitê Francês de Geossintéticos que eu mostrei no início da apresentação. Bom, é isso. O meu objetivo aqui era apenas contar um pouco para vocês sobre o que tem sido feito e mostrar a relevância do tema. Eu agradeço muito a atenção de vocês até aqui e deixo o meu contato caso alguém queira discutir mais a fundo esses temas. Obrigada. Saudações, eu sou o Matheus Miller, eu sou mestre pelo ITA e atualmente estou fazendo meu doutorado também pelo ITA, ambos sobre a orientação da professora doutora Delma Vidal. E o meu tema de pesquisa, tanto do mestrado quanto do doutorado, é o desaguamento de lodo com tubos geotêxteis. No meu mestrado, eu realizei ensaios de desaguamento de lodo em bolsas-piloto com diversas configurações. Os ensaios foram realizados majoritariamente em campo, na ETA do DCTA. Visando comparar o método convencional de desaguamento para a técnica com as bolsas customizadas, diversas singularidades foram admitidas. Dentre elas, 1 e 2 ciclos de preenchimento, geotêxtil não tecido funcionando como dreno na seção longitudinal da bolsa, restrições laterais cingindo o ganho de largura da bolsa e bolsa aberta, sem pressão de enchimento. Através dos ensaios, foi possível perceber que a pressão de enchimento é um fator-chave no desaguamento com SCRs, onde as bolsas fechadas, que receberam maiores pressões advindas do bombeamento, desaguaram de maneira mais eficiente,
Isso é exemplificado nos gráficos acima, onde é possível perceber que houve uma queda de altura mais expressiva nas bolsas fechadas e um ganho no teor de sólidos também mais expressivos em relação à bolsa aberta. Ainda, foi possível perceber que a bolsa com drenagem em gel têxtil não tecido alcançou teores de sólidos mais altos no início do processo. Também, a bolsa com restrições laterais conseguiu admitir um volume maior do que as outras bolsas, ganhando altura máxima em ambos os ciclos de preenchimento. E por fim, é possível perceber que a evaporação ocorre de maneira mais expressiva em menores alturas de torta. No meu mestrado, eu realizei ensaios sem o uso de condicionante químico. Já no meu doutorado, eu realizo ensaios comparativos, com e sem o uso. Para me auxiliar na escolha do melhor polímero e sua dosagem, eu realizo alguns ensaios preliminares, sendo eles o ensaio em lente, que me ajuda a escolher qual polímero é mais eficiente, dentre catiônico, não iônico e aniônico, o ensaio de dosagem, que me ajuda a escolher qual é a dosagem ótima de polímero para formação de flocos e separação da fase líquida da sólida do lodo, e o ensaio de 8 quedas, que simula a mistura rápida em chincana que acontece em campo. Também, para a escolha do gel têxtil, ensaios de cones são realizados. Neste ensaio, pequeno volume de lodo condicionado ou não quimicamente é vertido em cones de gel têxtil, e as suas eficiências de filtração e desaguamento são avaliadas. Através dos ensaios, foi possível perceber que o não uso de condicionante químico ou permitiu a passagem completa do lodo, incluindo fase sólida, ou causou a comatação do gel têxtil, como mostra o gráfico abaixo. Ainda, com o uso de condicionante químico, flocos maiores foram obtidos e a comatação foi prevenida. Deste modo, a água saiu de forma mais eficiente e as curvas de drenagem mássica ficaram mais próximas e mais semelhantes umas das outras. Abrangendo ensaios de laboratório e em pequena escala, ainda no doutorado eu pretendo fazer ensaios de drenagem e evaporação em colunas PVC, semelhantes ao que eu realizei na França, na Universidade de Caen. Esses ensaios vão estudar e comparar diferentes alturas e configurações de secagem, com e sem cobrimento gel têxtil, com e sem aquecimento, e vão avaliar as eficiências de evaporação e de drenagem dos sistemas. E como de costume para pesquisas de desaguamento em sistemas gel têxteis, ensaios de bolsas em pequenas dimensões serão realizados, tentando comparar a forma geométrica da bolsa com as bolsas em tamanhos reais e avaliando as eficiências de drenagem e desaguamento perante o uso e não uso de condicionante químico. Finalmente, ensaios em escala real estão sendo realizados, instigados pelo meu mestrado, onde os resultados apontaram que bolsas com restrições laterais admitiam maior volume de lodo. Nesse sentido, o volume, as eficiências de desaguamento, o percolado e o ganho do teor de sólidos em tempo estão sendo avaliados. Agora eu termino minha breve apresentação, agradeço a atenção de todos e deixo meu endereço de e-mail e o meu número de celular, caso queiram entrar em contato. Olá a todos, meu nome é Jean e atualmente estou doutorando aqui no ITA. Um rápido histórico sobre mim: sou engenheiro civil formado pela Universidade Estadual de Maringá, no Paraná. Me formei no final do ano 2015, começo do ano 2016 e, na sequência, iniciei meu mestrado em geotecnia pela Escola de Engenharia de São Carlos, onde eu fiquei locado no laboratório de geossintético, sob orientação do professor Jefferson. Então, foi onde eu tive meu primeiro contato, não necessariamente o primeiro contato, mas um contato mais aprofundado sobre os materiais geossintéticos. E também onde tive meu primeiro contato com um grupo de pesquisa em geossintéticos e geotecnia ambiental do ITA. Então foi ali que eu acabei conhecendo também o GG Gaita. E na época minha dissertação teve como tema a aplicação de análise de confiabilidade em aterros sobre solos moles reforçados com geossintéticos.
e sendo aplicado a modelos numéricos, né, utilizando aí método de equilíbrio limite e também o método dos elementos finitos. E na sequência, iniciei meu doutorado aqui no ITA, em 2018, sob orientação do professor Paulo Ivo. E até então, né, a tese vai sempre, cada vez que você vai mexer no texto ou preparar uma apresentação sobre ela, você vai sempre mudando o nome, mas em princípio ela está com o título Influência da Reprodução da Variabilidade Espacial na Modelagem Estocástica de Estruturas Geotécnicas. Então, agora mais voltada a estudar, né, os efeitos da reprodução da variabilidade espacial. Então, o objetivo da tese é avaliar a influência da forma como se considera a variabilidade espacial das propriedades geomecânicas dos materiais nas modelagens estocásticas de estruturas geotécnicas, seja se as estruturas reforçadas ou não reforçadas, né? Ou seja, quando é realizada a aplicação de análises probabilísticas. E não tem como falar sobre variabilidade espacial sem falar no conceito de geoestatística, pois que o solo varia espacialmente, isso ninguém nega. No entanto, essa variabilidade no espaço, ela não é totalmente aleatória. Ela normalmente vai respeitar um comportamento, uma certa estrutura, né? E uma forma de descrever esse comportamento ou essa estrutura é através da função do semivariograma que surge no conceito no contexto da geoestatística. E essa função, portanto, ela visa descrever o comportamento da variabilidade ser observada das propriedades amostradas em pontos distintos do campo. Portanto, através dessa função, eu consigo descrever, por exemplo, que pontos amostrados com muito próximos tendem a apresentar propriedades mais parecidas, ou seja, com a menor variabilidade ou com a maior correlação. Conforme esse espaçamento aumenta, a tendência é que essa correlação tende a diminuir e, ao mesmo tempo, a variabilidade das propriedades a serem observadas nesses dois pontos tende a ser maior. Além dessa estrutura, dessa função semivariograma, que a gente pode chamar aqui como simples, onde eu avalio a mesma propriedade no espaço, também temos as estruturas cruzadas, que são chamados semivariogramas cruzados, que basicamente visa descrever o comportamento das correlações espaciais das propriedades para o mesmo material. Então, para alcançar o objetivo da pesquisa, nós fazemos uso de duas metodologias. A primeira é o Random Finite Element Method, que faz a união do método dos elementos finitos com a possibilidade de integração com a geração de campos aleatórios para simular a variabilidade espacial. E o Turn-Bend Score Simulation, que é uma técnica geoestatística considerada avançada, para gerar campos aleatórios que respeitem aquelas estruturas de correlação espacial amostradas em um campo. Então, ela tende a reproduzir mais fidedignamente aquelas funções de variabilidade espacial que são estimadas. E, ao mesmo tempo, então, nós temos a união dessas duas metodologias, possibilitando com que nós gerássemos modelos estocásticos com a consideração dessa variabilidade espacial. Aqui, como um exemplo de resultado, nós temos os parâmetros de coesão, o variograma que foi obtido para esse parâmetro de coesão do material para um campo simulado. Nós podemos observar que a média da nuvem dos variogramas de cada simulação, representada pela linha segmentada em azul, ela coincide quase que perfeitamente com o variograma teórico, ou seja, com a nossa referência. Então, demonstra que a reprodução foi feita de maneira bastante adequada. E essa situação foi alcançada também para os demais, para as demais variáveis aleatórias, né, e também para as estruturas de variogramas cruzados. E aqui um comparativo entre a nossa proposta, utilizando Turnbends, com a metodologia que vem sendo normalmente empregada em literatura, que é o simples Random Finite Element Method, como foi apresentado. Ainda temos, em seguida, os passos de implementação de um elemento de reforço ao médio dos elementos finitos, né, que permite essa avaliação também. Então, aqui tem um desenvolvimento que não entrarei em detalhes.
Mas basicamente foi realizado um teste de validação desse elemento de reforço dentro do programação que nós já havíamos implementado, e a reprodução se demonstrou bastante adequada com o que foi apresentado em um problema de literatura. Sendo que os próximos passos são agora investigar os efeitos dessa reprodução da variabilidade espacial em estruturas reforçadas. Obrigado. Oi, agora que nós fizemos esse bloco, era um bloco com apresentações dos alunos que estão em pesquisa, né, atualmente no ITA, e agora nós temos mais três apresentações que são de ex-alunos que realizam pesquisas ou em colaboração com o ITA ou em outras instituições de pesquisa no Brasil. Tá? Ah, eu queria só lembrar aos participantes que quem tiver interesse no certificado, manda um e-mail para mim, delma@ita.br, tá? Que eu encaminho o certificado. Ah, obrigada. Eu passando então agora para os trabalhos dos nossos ex-alunos, a gente vai ter depois uma sessãozinha de perguntas e os trabalhos dos ex-alunos que estão na vida aí profissional, né? Em projetos, em obras. Tá? Oi, pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Rodrigo e atualmente eu sou doutorando no programa de Engenharia Civil na Queen's University, Canadá. Eu fui aluno do ITA, integrante ativo do GG Gaita entre os anos de 2016 e 2018, que foi quando eu fiz meu mestrado sobre orientação da professora Delma. Mas, como eu costumo dizer, uma vez GG Gaita, né, sempre GG Gaita. Eu ainda me considero parte dessa família e, de vez em quando, eu procuro colaborar aí com o grupo, fazendo mini palestras, ministrando, né, essas palestras para divulgar o conhecimento que eu venho adquirindo aqui no exterior. Bom, durante a minha passagem no ITA, a Delma e eu exploramos o comportamento de sistemas de confinamento em geotêxteis utilizados para filtração e desaguamento de materiais com alto teor de fluido, sobretudo aqueles ligados às indústrias da mineração, né, de pequeno ou médio porte. E daí, dentro desse contexto, a gente desenvolveu basicamente três linhas de trabalho. A primeira, avaliando o comportamento em filtração de geotêxteis, confinando materiais com diferentes granulometrias e separando as análises em uma e duas direções de fluxo. A segunda, desenvolvendo uma nova técnica de análise de imagem para estimativa de características porométricas de geotêxteis não tecidos, mais especificamente, né, da curva de distribuição de poros. E a terceira, explorando o uso de métodos racionais cujas hipóteses se aplicam ao problema do desaguamento para análise da confiabilidade de retenção das partículas. Então, vou falar um pouquinho, rapidamente, né, sobre cada uma dessas frentes, começando com o comportamento em filtração em uma ou duas direções de fluxo. Aqui a ideia foi bolar um sistema de ensaio, né, que nos desse a flexibilidade de permitir a passagem de fluxo na direção vertical, horizontal ou nas duas ao mesmo tempo. Então está ali, né, na figura da esquerda, o modelo da caixa que a gente montou no laboratório de geossintéticos do ITA. E a motivação foi realmente entender, né, qual condição domina ou passa a dominar à medida que a gente varia a granulometria do material. E conforme vocês podem ver aqui nas fotos de alguns ensaios que a gente fez, aqui na direita, o efeito da granulometria é bem evidente, né? Quanto mais fino o material, maior é a quantidade de partículas nos filtros verticais. Virando a chave, então, para a segunda frente de trabalho, ou seja, o uso de técnicas de análise de imagem para quantificação de características porométricas de geotêxteis não tecidos. Aqui, em parceria com o professor Rogério Negri, da Universidade Estadual de São Paulo, que nos ajudou bastante nesse trabalho, a gente explorou uma técnica de processamento e classificação de imagens simples, mas bem eficiente, e que nos permitiu estimar a curva de distribuição de poros de geotêxteis não tecidos. A grande novidade do software, que a gente denominou de Geotex Inspector, é a incorporação de um algoritmo treinado para o reconhecimento das nossas regiões de interesse, né, ou seja, os poros.
Então, o processo ganha um grau de automação muito grande quando comparado a, né, a outros métodos similares na, na literatura. E toda a descrição do software, resultados das análises que nós, né, fizemos, estão publicados no nosso artigo 2019, e vocês também conseguem fazer o download gratuito do software através do link aqui no canto inferior do, do slide. E por último, então, vem o emprego de métodos racionais para análise da retenção de partículas, né, no contexto da filtração de sólidos em suspensão. Nessa frente, a gente procurou resgatar uma linha que a professora Denise Urashima já havia iniciado há quase 20 anos, que é a aplicação da teoria probabilística do professor Araquém Silveira, originalmente concebida para filtros em areia, na filtração com geotêxteis. E a equação que nos retorna o nível de confiança em retenção de uma partícula, é, na verdade, ela é bem simples e requer o conhecimento de dois parâmetros do filtro. A curva de distribuição de poros, e aí vem o link, né, com a linha de trabalho anterior, e o número de confrontos do geotêxtil. Para esse último, a gente inclusive usou o equipamento que a professora Denise desenvolveu no seu doutorado, e que também se encontra no laboratório do ITA. E a análise, então, nos permite construir curvas de confiabilidade em função, né, de diâmetros a reter, que a gente está, inclusive, discutindo mais em detalhes num artigo que, se tudo der certo, será publicado em breve. Bom, aqui na Queens, eu mudei radicalmente o tópico da minha pesquisa, né? Se no mestrado eu explorava aplicações que permitiam a passagem de fluido, agora eu trabalho com materiais que fazem justamente o oposto, né? Ou seja, eles agem como barreira. Então, em linhas gerais, qual que é o objetivo da minha tese aqui? É avaliar a durabilidade química de diferentes geomembranas, ou as barreiras geossintéticas poliméricas, né, como também são chamadas, aplicadas em pilhas de lixiviação e barragens de rejeito, obtendo dados que vão nos auxiliar na estimativa do comportamento desses materiais a longo prazo. E daí a metodologia é basicamente através de ensaio de imersão em jarros, que é um procedimento que nos permite avaliar o efeito de diferentes soluções químicas, o efeito de diferentes temperaturas, e facilita bastante esse processo de monitoramento, né, de diferentes propriedades ao longo do tempo. A ideia do líquido de imersão, né, nesse tipo de ensaio é sempre simular aquilo que você espera encontrar em campo, né? E no meu trabalho, o que eu estou simulando? Do lado ácido ali da nossa escala, eu tenho soluções que simulam efluentes de pilhas de lixiviação de níquel, urânio e cobre na extremidade básica. Então, ali na ácida, eu estou trabalhando com pHs de 0,5, 1,25 e 2. Aí, indo para a extremidade básica, eu estou simulando efluentes de pilhas de lixiviação de ouro e prata, com pHs de 11,5 e 13,5. E com o nosso estudo recente, explorando soluções químicas de barragem de rejeitos, que são dispostos em condições saturadas e não saturadas, a gente acaba preenchendo aquele meio, né, ali da nossa matriz de soluções. Então, com pHs de 4, 7 e 9,5. Para quaisquer dúvidas, comentários ou questionamentos, vocês conseguem falar comigo através do meu e-mail aqui da Queens, r.isilva@queens.u.ca. Um grande abraço a todos e até a próxima. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Caroline Tomazoni Santos e eu tive a honra de ser orientada de mestrado da professora Delma de Matos Vidal e de doutorado do professor Paulo Ivo Braga de Queiroz, quem a gente conhece mais carinhosamente como Pi, também tendo como orientadora a maravilhosa professora Delma de Matos Vidal, no nome de quem eu parabenizo pelos 35 anos do Laboratório de Geossintéticos do ITA, pioneiro na pesquisa em geossintéticos no Brasil e que teve e que promoveu grandes contribuições científicas ao longo de todos esses anos, desejando também muitos e muitos anos de pesquisa de sucesso. Bom, em particular, esse é um ano comemorativo para mim, é um ano que eu faço também
10 anos de defesa do meu doutorado, o qual eu passo a falar rápido. Bom, o meu objeto de estudo no doutorado foram as colunas granulares encamisadas em geotêxtil, conhecidas na literatura internacional como Geotextile Encased Columns, GEC, que, para quem não conhece, é uma técnica que consiste na inserção de inclusões granulares, ou seja, estacas de areia de brita, que são confinadas em uma camisa de geotêxtil fabricada especificamente para esse fim, ou seja, sem costuras. Não sei se aqui dá para ver, né? Essa aqui, para quem não me conhece, sou eu. Então, é um geotêxtil, é esse geotêxtil aqui que é usado. Ele é fabricado já nessa forma tubular, né, sem costuras, e é um geotêxtil tecido de alta tenacidade. E a intenção dessa técnica, além de suportar cargas, além de a inserção de geossintético aumentar a capacidade de suporte dessas estacas de areia de brita, eu também, o propósito da técnica também é promover o melhoramento de solos moles e muito, muito moles, já que eu estou inserindo elementos drenantes que vão acelerar o processo de adensamento e logo os. Especificamente falando, o que eu desenvolvi no meu doutorado foi uma metodologia racional, né? Um método analítico mesmo de dimensionamento para previsão e desempenho dos recalques no tempo nesse tipo de situação. Bem, quando a gente insere elementos verticais de drenagem no solo mole, a gente induz um processo de adensamento por fluxo radial. Adensamento de fluxo por fluxo radial, a gente faz o uso do método desenvolvido por Barrow em 1948. Mas acontece que, para este caso, para essa técnica em específico, não dá para aplicar direto o modelo do Barrow, já que ele foi concebido tendo como uma das premissas que as colunas não teriam nenhuma rigidez. E aqui eu estou falando de colunas que têm uma rigidez significativa, muito maior que as estacas de areia de brita convencionais, já que eu tenho ainda o confinamento proporcionado pelo geotêxtil. Além de tudo, quando a gente fala em adensamento, a gente pensa numa aplicação de carga. Só que antes de eu construir o próprio aterro, eu vou ter já uma aplicação de carga e uma geração de um excesso de poro-pressão, que já vai começar a ser dissipado antes da obra efetivamente começar a ser erguida, né, a ser construído o aterro, e que já vai acelerar bastante esses recalques. Então, eu desenvolvi um modelo para analisar essas coisas. Me desculpa o tempo, eu estou tendo que agora resumir uma tese de mais de 300 páginas com um cunho analítico, né, com diversas equações, sem nenhuma equação. Então, fica difícil colocar isso. Mas, então, foi uma adaptação para considerar todas essas características do sistema, e eu estou disponível depois para explicar melhor se alguém tiver interesse. E nesses 10 anos de defesa do meu doutorado, eu recebi com muita felicidade um convite para co-orientar um trabalho de mestrado justamente nesse mesmo tema. O trabalho é do Gustavo Peixoto, está começando agora, o orientador vai ser o professor Paulo Renzi, eu como co-orientadora, e o Gustavo está tendo a oportunidade de instrumentar uma obra com GEC, que começou agora, acho que faz uma semana, em Jacareí, e a proposta é analisar o desempenho de diversos modelos, inclusive o que eu desenvolvi no meu doutorado e outros existentes na literatura, na previsão dos recalques. Bom, mas durante esses anos, eu ainda tive a oportunidade de contribuir com esse grupo de pesquisa, também orientando outros trabalhos. Um deles foi a tese de mestrado do Thiago Ordonho de Araújo. E para vocês, até por uma questão da escassez do tempo, é que
dentro do desenvolvimento da minha metodologia, eu precisei resolver, achar a solução analítica fechada de um dos casos de análise apresentado pelo Barrow, que é o de deformações verticais livres, né? Que é um dos casos analisados proposto pelo Barrow, mas ao qual ele só postulou e não apresentou a solução. Eu precisei fazer isso para poder capturar, né, o processo de adensamento relativo à instalação das colunas. E o recurso que eu utilizei para resolver esse problema foi aproximar as funções de Fourier-Bessel como funções trigonométricas, cujos altos valores eles foram determinados pelo método de Newton-Raphson. Só que uma coisa que eu não fiz, um pouco também porque não deu tempo, né, porque a gente não esgota nada em nenhuma pesquisa, foi inserir o efeito do amolgamento, né? Estou instalando colunas de 70, 80 centímetros no solo, e eu vou ter um amolgamento significativo. E eu simplesmente desconsiderei isso. Quem resolveu incluiu na solução, né, o efeito do smearing, foi o Thiago, que considerou ainda a compressibilidade da região amolgada, e para isso ele recorreu a uma abordagem que foi apresentada pelo Mikhailov e aplicando o método Sign Count. Já foi difícil falar do meu mestrado, do meu doutorado, sem apresentar nenhuma equação. Do trabalho do Thiago, é mais triste ainda, porque ele tem uma beleza matemática muito grande. As equações envolvidas pelo Thiago foram maravilhosas. É um trabalho de uma matemática relativamente... Também outro trabalho que eu tive a oportunidade de orientar foi o trabalho da Daniele, aí já foi um pouco mais associado com o meu mestrado, que eu nem vou ter muito tempo de falar aqui, né? Eu trabalhei com estabilidade de encostas, e aí eu tive a oportunidade de orientar esse trabalho da Dani, com a orientação, foi da professora Delma, e foi um trabalho que analisou vários casos de instabilidades, de taludes ocorridas na Serra do Mar, naqueles eventos meteorológicos adversos que ocorreram em 2008 e 2011. Ela tinha todos esses dados, ela trabalha numa empresa de rodovias, né? E aí o trabalho dela foi discutir a importância de um banco de dados dentro de um sistema de suporte de decisão na prevenção e mitigação de acidentes geotécnicos. Agora, já encaminhando para a finalização, que eu estourei o meu tempo, então por isso que eu não vou falar do meu mestrado, me desculpe, mas agora eu estou com um pós-doutorado em andamento. Agora, eu mudei um pouco o foco de pesquisa, não abandonei as colunas granulares, como falei antes, mas agora estou ampliando os meus horizontes, estou estudando o processo de adensamento de sedimentos e de lodos durante o desaguamento em sistemas tubulares, né, sistemas fechados em geotêxtil, né? Mas ainda tem uma conexão grande com o meu tema de doutorado, que foi uma pesquisa em modelos de adensamento. Agora eu alarguei um pouquinho do adensamento radial e passei a trabalhar com adensamento em grandes deformações. Então a minha proposta agora é revisar o método de Gibson e Cargill, né? Já está matematicamente, já está elaborado, e agora a gente passa para a fase de programação. E era isso, eu acabei nem colocando um slide de encerramento aqui, mas vou me colocar à disposição, né? O tempo de exposição aqui foi curto, então se alguém quiser alguma informação sobre os trabalhos que eu falei aqui, por favor, entre em contato comigo. Meu e-mail é caroline.tomazoni@gmail.com. Obrigada pela atenção de vocês. Boa tarde. Meu nome é Denise de Carvalho Urashima, sou professora do Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais. Quero aproveitar a oportunidade para explanar a honra que tenho de integrar o GG Gaito por mais de 25 anos. Apresento aqui um breve histórico dos mais de 25 anos de trabalho desenvolvidos com o GG Gaito. O início se deu com meu ingresso no mestrado, no meio da década de 90. Confesso que após trabalhar em uma estação de tratamento de água,
imensurável foi a minha satisfação saber que filtros granulares espessos poderiam ser substituídos por filtros sintéticos. E assim, os anos foram passando. Novas publicações, projetos de pesquisa, desenvolvimento de equipamentos, organização de eventos, entre outras atividades. Em 2006, ingressei por meio de concurso público como docente no Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais. Em 2007, cadastrei um grupo de pesquisa no CNPq, cujas linhas são geossintéticos, manejo de resíduos e de rejeitos. Esse grupo atua em sintonia em diversos projetos com o GG Gaita. Um destes projetos foi o desenvolvimento de pórticos para avaliar efeitos do sinergismo entre fluência e intemperismo em campo. Aqui são apresentados resultados obtidos da exposição de um geotêxtil de polipropileno. Os valores obtidos foram tratados estatisticamente por meio de intervalo de confiança, com nível de significância de 5%. O primeiro intervalo trata da resistência à tração da amostra intacta, trazendo o valor médio e os limites inferior e superior. Depois, os valores obtidos apenas por efeito de fluência, aplicando-se 10% da carga. Na sequência, com carga zero e somente a ação do intemperismo, e posteriormente o intemperismo agindo em conjunto com a fluência, sendo apresentado resultados para as cargas de 5% e de 10% de resistência à tração do material estudado. Todos os experimentos foram realizados com réplicas. Maiores informações sobre essa pesquisa pode ser obtida no artigo publicado na Geosynthetics International, de 2017, o volume 24. Neste ano, ocorreu a defesa de mestrado do engenheiro mecânico Pedro Victor na Universidade Federal de Ouro Preto, no NUGEL, onde meu papel como coorientadora foi fornecer subsídios para o desenvolvimento de uma garra para ensaios de resistência à tração, tal que a mesma tivesse capacidade de evitar o escorregamento dos corpos de prova, mas sem causar a ruptura dos mesmos por mordedura, bem como subsídios para desenvolver um equipamento para medir a espessura de geossintéticos com as distintas sapatas para cada tipo de material, conforme preconiza a norma NBR ISO 9863, parte 1, de 2013. Para a validação do potencial da garra e da interface homem-máquina, ainda dando continuidade a estudos que possam contribuir para um melhor entendimento sobre a durabilidade dos geossintéticos, foram estabelecidas condições de contorno que pudessem simular em laboratório solicitações de fadiga de sistemas de confinamento de resíduos durante os ciclos de enchimento e desaguamento. Assim, foram realizados ensaios de fadiga cíclicas com frequência de 0,1 Hz, analisando 10, 20, 30 e 90 ciclos, cada um com aplicação de 10, 30 e 50% da resistência média máxima à tração. Para 10, 20 e 30 ciclos, considerando a variabilidade inerente do material, obteve-se um comportamento similar, ou seja, para a condição mais crítica, 50% da carga, houve uma perda em torno de 8% da resistência média à tração do material intacto, como os resultados apresentados no boxplot. Para 90 ciclos com 50% da resistência à tração, o percentual de perda foi mais significativo, chegou em torno de 15%.
Ressalta-se que esse fator de redução devido às cargas cíclicas que são causadas durante o enchimento e desaguamento desses sistemas ainda não é considerado de forma usual no dimensionamento destes. Os resultados obtidos nessa pesquisa foram submetidos em fevereiro deste ano para a Geosynthetics International, documento no qual maiores informações podem ser encontradas. Obrigado pela atenção. Maiores informações, estou à disposição. Tchau! Obrigada aos alunos, obrigada a quem está nos assistindo. E agradeço também a nossa moderadora, né, a mestre Natália Castro, que está conosco aí desde 2005, atualmente nos Estados Unidos, na TENCAT, que vai fazer a moderação desse bloco. Natália, por favor, a palavra é sua. Oi, pessoal, oi, Delma, que beleza de evento, hein, Delma, parabéns, mais um ano, né, e parabéns pelos 35 anos também. Bom, eu parabenizo também as pessoas que apresentaram, realmente muito interessante ver a evolução das pesquisas, né, e a riqueza de pesquisas e informações, e eu vou olhar aqui as perguntas. Nós temos. Bom, a gente vai ter os outros apresentadores, Delma, aqui com a gente para responder. Como é que é? Sim. Eles deveriam estar na sala aí juntos. Estão todos os alunos na sala, não estão? Alunos e ex-alunos que puderam participar. Nem todos podem estar presentes. Eu tive. Não sei se podem colocar o Rodrigo, está aí. Rodrigo. A Lília, a Lívia, eu acho que também está, a Carol também, a professora Denise também está. Oi, pessoal, boa tarde. Oi. Boa tarde. Show de bola. Bom, deixa eu ver aqui. A Lívia, a Lília, a gente tem uma pergunta para a Lília aqui. No seu estudo, você também avaliou a presença de produtos químicos na hora de avaliar a hidrofobia dos geotêxteis? Boa tarde a todos, obrigada pela pergunta. Na hora de fazer os ensaios de resistência à penetração de água, nós não avaliamos a presença de outros componentes na água, porque a própria norma indica para que seja usada água filtrada ou deionizada. Então, no nosso ensaio, a gente usou água deionizada. Entendi. São águas isentas de íons. Porque, por exemplo, na pesquisa da Lívia, né, que teve aquela presença de detergente, alguns reagentes, tipo, alterou aquele comportamento no seu, então foi seguindo a norma. Isso mesmo. Entendi. Muito obrigada, Lília. Deixa eu ver. A Lívia não está para as respostas, né? A Lívia não está aqui. Então, peraí. A pergunta é para o Rodrigo. Rodrigo, esse software que você mencionou, o Geotex Inspector, ele é um software que ele não ficou bem claro para mim, assim, ficou um software que não. Que já existia, vocês desenvolveram, ele está disponível para utilização no mercado ou para pesquisas? Fala um pouquinho disso para a gente. Sim. Boa tarde a todos, primeiramente. Uma honra estar participando aqui. Mesmo tão longe, né, a gente, né, sempre se considera parte aí desse grupo, dessa família, né, como eu chamei. Com certeza. Sim, o software, o algoritmo, né, base do software, quem desenvolveu para a gente, em parceria, né, esse trabalho, foi o professor Rogério, da Unesp, e demorou um certo tempo primeiro para o artigo ser publicado, né, e depois para o software ser patenteado. Então, hoje, ele já está patenteado e já se encontra disponível. O link está, inclusive, no artigo, ou se vocês voltarem, então, na apresentação, é só acessar aquele link que você consegue fazer o download gratuitamente.
Maravilha, maravilha. Houve algum, assim, você se baseou, teve alguma referência na sua pesquisa utilizando a STM 6767? Ah, sim, eu vi aqui a pergunta que você fez, inclusive, né? Não, a resposta para a pergunta é não. Existia uma iniciativa de fazer uma parceria, uma pesquisa em conjunto, possivelmente um trabalho também com a professora Batia, dos Estados Unidos, né, que é uma autoridade no assunto, mas aí eu acabei vindo para o Canadá, mudei um pouco a vida, né, me levou para outros rumos, a gente acabou não tocando isso. O que nós fizemos foi comparar, né, os parâmetros que a gente conseguia levantar com as curvas do software e uhum. aquela parte superior das curvas de que a gente, por exemplo, extrai dos ensaios para abertura de filtração. Esse foi o máximo que nós conseguimos fazer. Maravilha. Mas que, enfim, fica também uma sugestão, acho que é essencial a gente poder comparar esses parâmetros com diferentes métodos, né, para determinação ou para estimativa da curva de distribuição de poros. Com certeza. Muito obrigada, Rodrigo. Eu acho, Delma, que uma resposta para essas questões que a gente falou, que você é um acervo de ideias, tá bem explicado aqui, né? A gente tem um grupo aqui tão seleto e cada um, tipo assim, não deu tempo de fazer isso. Aí chega um outro abençoado para o mestrado, a Delma já pega, já tem aquelas ideias. É uma multiplicação de ideias, né, Delma? O Rodrigo levantou um assunto importante, né? A gente tentou, houve, até mandamos amostras, né, para a professora Bate, para tentar, porque o ensaio que ela desenvolveu é um ensaio também bem complexo e muito difícil, porque precisaria considerar, inclusive, as características de hidrofobia para poder funcionar corretamente, com os ângulos de contato, tudo isso. Então, é um ensaio bastante delicado, né, de ser feito. Sim. E a ideia era a gente comparar. A gente faria as análises aqui, ela faria nos Estados Unidos, mas, sim, infelizmente, acabou não dando certo, né? Também a aluna dela lá estava terminando já o doutorado e acabou que a gente não conseguiu. Mas espero que uma nova parceria apareça e a gente consiga fazer essa comparação antes de investir em criar esse ensaio aqui. Então, por enquanto, eu tenho uma série de restrições a esse ensaio. Eu acho que não estou muito convencida do interesse de investir nesse ensaio, por enquanto, não. Tá? Pode ser que seja completamente errado, né? A vida é para a gente descobrir onde a gente tem chance de acertar e errar. É quase que 50% toda vez. É um chute da minha parte, que ele é um caminho muito complexo ainda. Mas vamos ver. Alguém quer fazer alguma pergunta para os palestrantes, entre os palestrantes aí? Eu queria perguntar para a Denise o que ela pensou do ensaio, porque eu estou falando do ensaio, mas ela também pensa alguma coisa. Eu queria estender o assunto do ensaio aí de curiosidade e tudo mais, mas eu não sei se todo mundo quer, né? Não, realmente não. É algo que ainda precisa ser bastante estudado ainda. Foi muito bem colocado, onde sai todo esse acervo de ideias. Mas toda vez que se faz um trabalho, você tem que pôr um limite. Olha, aqui é o final dele. E aí você deixa no final dele sugestões para trabalhos futuros, né? Então, sempre tem esses trabalhos futuros. Eu acho que eu me lembro, acho que eu fiz parte da sua banca também, não foi, Natália? Aquela folha de sugestão de trabalhos futuros, eu acho que no do Rodrigo também, eu acho que da Caroline também, eu fiz parte da banca, eu acho que só a Lili, que eu ainda não conheço pessoalmente, e o Jean, mas está sendo um prazer conhecê-los. E essa possibilidade, né, Rodrigo, Natália, o Flávio, tão distantes e tão perto. Então, é um encontro interessante. Essa é a parte boa. A tese deu fruto, né? A da Paula veio logo na sequência, já deu um fruto. Sim. De sugestão, e eu agradeço muito a sua contribuição na época também. E foi muito interessante, e eu mesmo dei muita continuidade, ainda continuo fazendo estudos, aquele mesmo que eu apresentei, que você via que não só nós ali da engenharia civil, mas tem alguns orientados ou co-orientados que são engenheiro mecânico, como foi o caso da apresentação do último trabalho, na parte de desenvolvimento de equipamento, né? Eu tenho um gostinho muito grande pela parte de desenvolvimento de equipamentos. Então, acho que o Rodrigo apresentou um equipamento, aquele equipamento do Flávio, que ele gostou de ter visto, foi a minha inspiração para começar a desenvolver equipamentos.
E aí, desde então, não parei mais, não. Não para, não. Ah, eu gosto também. Bom, eu não tenho mais perguntas aqui. Eu queria agradecer, né, a oportunidade de moderar esse bloco. Agradeço o Jean, a Lília, a Carol, a Denise, o Rodrigo. Bom ver a carinha de vocês. Bom ver a sua carinha também, Delma. Infelizmente, a Lívia teve um probleminha. Acho que tem, qual que foi o outro apresentador que também... O Matheus também avisou. O Matheus não pôde estar presente para as perguntas, mas eu quero agradecer aqui ao vivo para eles também. Tá bom? Ok. Tchau, obrigada. Obrigada, gente. Beijos para vocês. Beijo. Bom, nós passamos agora, então, ao nosso último bloco, né, com apresentações de trabalhos de ex-alunos que estão vivendo aí a geotecnia ambiental e os geossintéticos na prática, né, do dia a dia. Tá? Então, o moderador desse grupo é a... Boa tarde a todos. Perfeito. Pode começar. Boa tarde a todos. O meu nome é Fernando Ruiz. Eu tive a oportunidade de fazer parte do grupo de pesquisa como aluno estrangeiro de mestrado no ano de 2013. A principal atividade de pesquisa desenvolvida no ITA foi a dissertação de mestrado, com a orientação do professor Paulo Hemsi e a coorientação da professora Delma Vidal. Nesse trabalho, nós estudamos o comportamento de aterros reforçados sobre solos moles através de análises numéricas por elementos finitos. Esse trabalho de pesquisa foi premiado com o prêmio IDS Student Award no ano de 2016, no 3º Congresso Pan-Americano de Geossintéticos Geoaméricas, principalmente pela contribuição acadêmica ao capítulo colombiano da IGS. Após a conclusão do meu mestrado, eu continuei trabalhando com a temática de geossintéticos, tendo a possibilidade de publicar artigos em congressos nacionais e internacionais e também em revistas científicas, basicamente mostrando algumas aplicações dos materiais geossintéticos em projetos reais, avaliações de desempenho e algumas inovações relacionadas com metodologias de dimensionamento. Atualmente, eu trabalho como coordenador de projetos para a América do Sul no Grupo Husker. Esse cargo tem me permitido divulgar o correto uso dos geossintéticos em um nível regional e participar de vários projetos de grande porte onde foram consideradas soluções de engenharia com geossintéticos. A seguir, vou apresentar brevemente alguns projetos destacados realizados de maneira recente na América do Sul. O primeiro deles é a plataforma de fundação para a Ponte Nanay, no Peru. A Ponte Nanay é uma ponte estaiada de 430 metros de extensão construída sobre o rio Nanay, um dos principais afluentes do rio Amazonas. A obra vai significar um avanço econômico importante para a região amazônica do norte desse país. O projeto consistiu na conformação de uma plataforma construtiva desenvolvida em condições submersas de forma paralela ao eixo principal da ponte, possibilitando a construção das fundações da mesma ponte em condições secas. O uso de um geotécio tecido como reforço basal, instalado diretamente sobre o leito de baixa capacidade de suporte do rio, permitiu garantir a estabilidade geotécnica do conjunto, inclusive durante a operação de guindastes de peso significativo. De igual forma, a utilização de tubos de geotécio preenchidos com areia extraída do mesmo rio permitiu conformar uma contenção lateral de até 3 níveis para o aterro hidráulico que iria conformar a plataforma. Aqui vocês podem observar os tubos sendo preenchidos de forma submersa com a mesma areia extraída do rio. Aqui vocês também podem observar o avanço da construção da plataforma em áreas com variação constante do nível d'água. E, finalmente, as fundações da ponte sendo executadas sobre a plataforma em condições secas. O segundo projeto que eu gostaria de compartilhar com vocês o dia de hoje é a rodovia Ruta do Sol, na Colômbia. Basicamente, o projeto original consistia na substituição de camadas
superficiais de baixíssima capacidade de suporte. Aqui vocês podem ver os trabalhos de escavação para fazer a remoção dessas camadas moles. Mas, como é evidente, se apresentaram alguns problemas construtivos durante a remoção e só durante o procedimento de escavação já vocês podem ver como o sistema rompeu. Como solução para a implementação dos aterros de duplicação da rodovia, foi implementado de forma pioneira no e de forma inovadora nos países da América do Sul, a técnica de aceleração de recalques através de drenos verticais com a tecnologia de vácuo. Aqui vocês podem ver tubulações sendo conectadas a cada um dos drenos para manter esse vácuo e acelerar o processo de consolidação mediante a aplicação de sucção. Essa nova tecnologia foi combinada ao uso de um reforço basal de altíssima resistência à tração e rigidez à tração, uma jogrilha de polivinil álcool, colocada sobre essa plataforma de drenos. Em cima foi possibilitada a construção dos novos aterros para a duplicação da rodovia. Finalmente, temos a praia artificial El Salitre, construída na cidade de Tocopilla, no Chile. Com o objetivo de garantir a estabilidade hidráulica da nova praia frente à ação das ondas do Oceano Pacífico, foram projetadas estruturas de proteção costeira. O uso de sistemas geossintéticos foi fundamental para a otimização da construção dessas novas estruturas e para o custo total da obra. Parte da areia contaminada da praia original foi removida e usada para a conformação do núcleo dos futuros espigões, preenchendo vários níveis de tubos de geotécnico, otimizando assim o volume de material a ser disposto no alto mar. Aqui vocês podem ver um estágio mais avançado do projeto, com a configuração semicircular projetada para essas estruturas de proteção costeira e a colocação da areia limpa na nova praia. Essa obra foi premiada no ano passado no Congresso Virtual Geoaméricas 2020, como projeto de destaque na região pan-americana no uso inovador de soluções com geossintéticos. Agradeço muito a atenção. Muito obrigado. Boa tarde, pessoal. Muito bom estar aqui com vocês mais esse ano, comemorando os 35 anos do Laboratório de Geossintéticos no ITA e presente em mais um encontro do GG Gaita. Meu nome é Paula Martins. Eu fui aluna da Adelma do ITA, né? De 2004 a 2006. Cheguei no ITA vindo de Ouro Preto, né, da Universidade Federal de Ouro Preto, onde me formei em Engenharia Civil e onde eu já trabalhava com rejeitos de mineração, com pesquisas relacionadas à disposição de rejeitos. Eu cheguei no ITA já vindo de com uma bagagem que eu tinha da universidade, que a minha iniciação científica foi na área de potencial de liquefação de rejeitos, e a gente já tinha nessa época, né, eu até destaquei aqui há 16 anos atrás, essa já era uma questão levantada, a questão dos desafios, né, dos problemas que poderíamos enfrentar e dos riscos de grandes barramentos e de utilização de barragens, né? Então, nós chegamos aí à conclusão que um bom tema para desenvolver seria o tema de utilização de tubos geotêxteis para o desaguamento de rejeitos de mineração, né? Seria uma nova tecnologia para o desaguamento de rejeitos. Dessa forma, motivados, então, pelos desafios das técnicas convencionais de disposição de rejeitos e frente às propriedades complexas de muitos rejeitos e o cenário que na época já havia um registro de grandes rupturas, não como, né, hoje, acho que a gente até viu outras rupturas que trouxeram impactos muito maiores ambientais, sociais, socioeconômicos,
Mas naquela época a gente já levantava essa questão. Então, nós justificamos a nossa pesquisa. No entanto, no momento, a única referência que nós tínhamos dessa aplicação eram dois artigos de um mesmo autor, chamado Phil Newman, de uma aplicação para desaguamento de rejeito de mineração na Grécia. Ele faz duas publicações que falam sobre os ensaios implementação da solução, e depois ele enche uma estrutura toda de tubo, um tubo de alteixo por completo. O Phil Newman, ele na época trabalhava na Golder, que é a empresa que eu trabalho hoje, e hoje em dia a gente já pôde trocar algumas ideias a respeito desse projeto. Pois então, como a gente só tinha essa referência, a gente sabia que o nosso trabalho seria longo, né? A história dos tubos de alteixos na mineração seria longa. Então, nós começamos, né, pelo começo, né, por ensaios de campo e laboratório, que pudessem aí auxiliar, e que hoje muitos deles estão em especificações, tanto na escolha do gelteixo quanto no comportamento do rejeito frente ao tipo de gelteixo que ele está, né, que compõe o tubo de gelteixo. Bem, a pesquisa se deu bons resultados. Nós ainda na época não conseguimos implementar um tubo, né, em escala real, uma escala piloto, deixamos como uma recomendação de estudo futuro. No entanto, a maior contribuição que eu acho que a minha pesquisa trouxe foi realmente apresentar para a mineração essa tecnologia. A gente discute hoje em dia várias questões de implantação da tecnologia, segurança, né, durabilidade. No entanto, a gente vê, né, que é uma solução que tem, que ela pode ser realmente aplicada com bastante sucesso. Após terminado o mestrado, então eu realmente mergulhei no mundo dos geossintéticos, fui trabalhar com suporte técnico para projetos, né, e obras com geossintéticos, e eu vou mostrar algumas experiências agora para vocês. Trabalhei em obras e projetos com geossintéticos, principalmente dentro da mineração, sendo com rejeitos ou na infraestrutura. Aqui a gente tem um ateu de britador reforçado com geogrelhas. Passando por utilização de geotecidos, geogrelhas para reforço de diques em reservatórios de rejeitos. E também pelas tradicionais aplicações de geomembrana, revestimento de reservatórios, uso de geomembranas para controle de erosão em taludes de barramentos, controle temporário, e a utilização de geotêxteis em drenos de talvegues e em muitas estruturas aí de disposição de rejeitos. Eu procuro, sempre que possível, manter as publicações relacionadas aos temas que eu trabalho. Hoje eu tenho 21 artigos publicados, né, e 90, mais de 90% deles em geostéticos na mineração, que vão desde o desaguamento até passando por reforço e até aplicação de geossintéticos na mineração subterrânea. E para finalizar, hoje eu sou a líder de Mineways da Golder Brasil. Apoio a minha equipe bastante em desenvolvimento de dimensionamentos, né, mais refinados de estruturas que levem geossintéticos. Destaco aqui algumas modelagens que a gente tem feito, modelagens numéricas. Essa aqui, ela fala de é uma modelagem de um reforço de fundação com risco de subsidência, pois está numa área de solos cársticos. Temos também avançado nas modelagens de aplicação de drenos verticais para tratamento de fundação, né,
principalmente fundações de pilhas, que vão receber uma carga muito elevada, e também em modelagens de infiltração para a escolha do tipo de cobertura em obras, né, em projetos de descomissionamento de barragem de rejeito. Eu deixo aqui para vocês, então, uma frase que me apareceu quando eu estava finalizando essa apresentação. Eu acredito que ser feliz é olhar com carinho para o que aconteceu e conseguir agradecer. Eu agradeço muito, parabenizo e agradeço muito a Delma por ela ser sempre uma inspiração e por ter tanto esse carinho tão grande com esse tema e com todos os seus ex-alunos e os alunos atuais. Um grande beijo para todo mundo. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Natália e eu defendi o mestrado com a professora Delma Vidal em 2005. Eu ingressei no mestrado em 2002 e assim que as aulas começaram, formamos uma turma ótima. Tão ótima que essa mesma turma fortaleceu o grupo de pesquisa, atraiu novos membros e se reúne todos os anos nesse evento que estamos realizando hoje. É uma honra apresentar para vocês e mostrar um pouco do que foi o meu mestrado, mostrar também com que trabalho hoje e no final eu vou compartilhar um pouco de um projeto que eu trabalhei e que está localizado aqui nos Estados Unidos, onde eu moro. Bom, nesse slide eu coloquei a capa da minha dissertação, onde mostra o título da minha tese. O tema da tese foi o uso de tubos de geotêxtil, que nós chamamos de sistemas tubulares, como tecnologia de desaguamento de lodos e sedimentos contaminados. E o interessante foi que, inicialmente, eu queria estudar lagoas de sedimentação de resíduos. Foi aí que a Delma chegou do Congresso de Nice, na França, dizendo: Natália, para tudo que você está fazendo. Eu trouxe dois artigos para você dar uma olhada sobre essa tecnologia de tubos de geotêxtil. Nós duas, obviamente, nos apaixonamos pelo assunto e o assunto era novo e não tinha muita bibliografia. Mesmo assim, nós desenrolamos o tema e durante a minha pesquisa eu entendi que havia diversas aplicações e que precisava focar numa delas. Os dois artigos que nós tínhamos eram sobre desaguamento de lodos. E assim comecei a pesquisar sobre o tema. Minha tese foi um estado da arte do que havia sobre o assunto e até fizemos uma proposta bacana de cálculo de vazão, de saída dos tubos, que depois, já trabalhando na área, eu usei em um dos projetos que trabalhei. Foi muito legal. Após defender o mestrado, eu descobri que a minha tese era a primeira do mundo sobre o assunto. Fiquei muito orgulhosa disso, apesar de nem saber sobre isso quando eu estava estudando para o mestrado. A empresa que levou a tecnologia de tubos de geotêxtil para o Brasil me encontrou por conta da minha tese online e eu fui trabalhar para eles como suporte técnico da equipe. Hoje eu trabalho para a empresa que inventou essa tecnologia, a Tencada Geosynthetics. E de lá para cá, né, pessoal, muita coisa aconteceu. Participei de diversas obras de aplicação marinha e desaguamento de lodo em congeotubo. Executei muitos ensaios de laboratório, de campo e também dimensionei muitos projetos. Essas são basicamente minhas funções hoje na divisão de meio ambiente da Tencate. Assistência técnica de projeto e de campo, tanto para a nossa equipe de vendas, quanto aos nossos clientes. Ok, vamos então passar para o projeto que selecionei para apresentar para vocês hoje. Este projeto está localizado no Mississippi e consiste na remediação dos impactos causados pelas pilhas de gipsita deixadas após o fechamento de uma mega fábrica de fertilizantes. Foram criados fundos de emergência ambiental para custear as ações de remediação após a empresa declarar a falência e deixar para trás um enorme passivo ambiental, causando graves danos ambientais à região. Eu considero o maior desafio desse projeto como sendo os grandes volumes envolvidos. As pilhas contêm em torno de 3 milhões de metros cúbicos de efluente ácido.
A solução proposta, então, consiste, além da construção, né, de uma ETA para tratamento desses efluentes e estabilização dos taludes das pilhas, em desaguar o lodo gerado na ETA em tubos de geotecho e a contenção de qualquer material excedente em cavas. Para as cavas, foram recomendados filtros têxteis. Até o momento, os resultados têm sido extremamente satisfatórios. A ETA opera uma vazão média de 15 mil metros cúbicos por dia. O projeto foi elaborado para utilizar pouco mais de 200 geotubes e nós já temos por volta de 100 bags no local e os trabalhos estão previstos para serem encerrados em 2022. Essa foto mostra a pilha de gipsita. E como referência de dimensões, vocês podem ver as escavadeiras trabalhando e como parecem pequenas em relação à dimensão da pilha. É realmente muito material. Este é um outro ângulo dos geotubes já empilhados na segunda camada e parte da pilha de gipsita pode ser vista ao fundo. Essa foto mostra o material desaguado dentro dos geotubes, que tem assim, uma consistência de pasta de dentes. A média do percentual de sólidos é de 60%, mais ou menos. As cavas têm diversos tamanhos e ângulos de talude. Além disso, estão localizadas sobre solo de baixa capacidade de suporte. Para evitar o rompimento desse solo quando do depósito do efluente e ainda assim promover boa filtração, optamos por utilizar um geotecho tecido de alto desempenho. O material foi fornecido em painéis costurados de fábrica e, dependendo do tamanho da cava, um painel único vem totalmente pronto de fábrica, sem necessidade nenhuma de costura no campo ou sobreposições. Isso facilita muito na hora da instalação. O cliente aprovou a solução 100% em custo-benefício e desempenho. Esse slide mostra uma seção transversal, apenas esquemática para explicar melhor onde o material foi instalado. E como vocês podem ver, foram recomendadas trincheiras para ancoragem do geotecho. E esse é um esquemático mostrando os painéis e sobreposições. E aqui vocês podem ver a cava já sendo preenchida com o material excedente das pilhas. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigada pela atenção de vocês e caso vocês queiram entrar em contato diretamente comigo, esse é o meu e-mail. Obrigada. Bom dia, boa tarde. Meu nome é André Estevam Silva. Eu estive no ITA por muitos anos, de 94 a 2003. Onde tive a oportunidade de desenvolver diversos trabalhos. Comecei com uma iniciação científica em 96, 97, derivou depois para o meu trabalho de graduação em 98, e fiz o meu mestrado, concluí meu mestrado em 2003, sempre em geossintéticos, em algum tema relacionado com geossintéticos. O meu TG, o meu trabalho de graduação, o título era Rotinas Didáticas para Dimensionamento de Estruturas de Solo Reforçado com Geossintéticos. Tinha essência, o objetivo principal, desenvolvimento de um programa de dimensionamento que eu mesmo desenvolvi, na época em linguagem orientada por objetos, com foco em disponibilizar uma ferramenta computacional que possibilitasse, permitisse o análise paramétrica, dimensionamento para dimensionamento de estruturas em solo reforçado, por diferentes métodos de dimensionamento, com um objetivo acadêmico, realmente. Até onde eu sei, esse software continua disponível em uso. Eu chamei esse software de SoloRef na época. O meu mestrado aí já derivei para uma outra aplicação de geossíntese de reforço para os aterros em solos moles, análise de estabilidade à ruptura global de aterros sobre solos moles reforçados com geossíntese, considerando os efeitos do tempo.
A essência do meu trabalho de mestrado também foi análise paramétrica, análise que eu mesmo realizei, diversas análises de estabilidade global por equilíbrio limite, tentando entender o compromisso em que a perda de resistência por fluência do reforço e o ganho de resistência por outro lado, com o tempo, do solo mole por adensamento, de que forma esses dois parâmetros se encontram e onde estaria, então, o ponto crítico em termos de dimensionamento de ateus reforçados com geogrelhas. Esse foi o foco do meu trabalho de mestrado, da minha dissertação. E o que eu faço atualmente, desde que então eu saí do ITA e me tornei um profissional? Me tornei um profissional na área de geossintéticos. Né? Eu definitivamente vivo de geossintéticos é o meu ganha-pão, e isso é assim realmente desde que eu me tornei profissional. Né? Em 1998 eu me formei e comecei a trabalhar já de imediato na Husky Brasil, onde eu sou atualmente o diretor executivo, passei por diversos setores da empresa, ao longo dos meus já quase 24 anos de atuação na empresa, e definitivamente eu aplico cotidianamente o que eu aprendi no ITA. Vejam algumas coisas que eu tenho feito, então... Ateus reforçados, muros de contenção em ateu reforçado. Isso é uma das áreas de atuação minha muito fortes. Aqui, por exemplo, eu trago um projeto de ateu reforçado, que certamente, talvez seja o maior projeto de ateu reforçado já implantado no mundo. Um outro, um pouco mais recente, que seguramente é ainda o ateu reforçado de maior altura executado nessa técnica chamada de muro segmental. E um terceiro exemplo de um projeto que terminou agora há pouco, né? Finalizou a obra a semana passada de um solo reforçado no contexto no setor de mineração. O meu tema de mestrado também é uma área de atuação profissional minha, solos moles. Aqui eu tenho dois exemplos de obras, de projetos super emblemáticos que permitiram que a engenharia com geossintese no Brasil se desenvolvesse muito em termos de conhecimento e conhecimento prático, principalmente. Um terceiro exemplo de um projeto de aterro, essencialmente aterro sobre solo mole também, e esse sim, um projeto super relevante no mundo, como uma referência de um dos maiores, se não o maior projeto em que a solução de aterro reforçado, os geossintéticos foram empregados como solução geotécnica, que utilizou geogrelhas de altíssima resistência, geotextas de altíssima resistência e colunas encamisadas com geotextas em largas. Mas não só nos meus temas de estudo no ITA, e outras, também outras aplicações geossintéticas fazem parte da minha rotina de trabalho, reforço de geogrelhas para reforço de pavimento, isso faz parte do meu cotidiano, e dando um salto um pouquinho maior para outros tipos de geossintéticos, por exemplo, tubos geotêxteis, que são soluções com geossintéticos multifuncionais. Aqui eu trago um exemplo de uso de tubos geotêxteis para confinamento de lodo de dragagem, material de dragagem, que eventualmente podem até ser contaminados. Um outro exemplo de uma aplicação diferente do mesmo produto, tubos geotêxteis, para tratamento dentro do sistema de tratamento de água ou esgoto. Também faz parte da minha
do meu cotidiano profissional. Enfim, isso é um pouco do que eu tenho feito há mais de 20 anos da minha carreira profissional. Como vocês podem ver, realmente Geossintese está na minha vida, e o fato de pertencer a esse grupo, não só para mim é uma grande satisfação, como é muito útil, à medida que estou sempre aprendendo com todos vocês e aplicando no meu dia a dia de trabalho tudo aquilo que a gente discute, tudo aquilo que a gente aprende juntos, e espero que seja assim por muito tempo ainda. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. A gente teria uma apresentação do Flávio, mas temos um problema de comunicação, então acho que a gente pode ir direto para a discussão agora, né? Da Carolina. A Carolina, então, seria a mediadora, né? Aí entraria a Natália, a Paula. Acho que o André não conseguiu entrar também. Carol, você está muda. Não está muda. Ainda está muda. O André conseguiu entrar? Paula? A Paula, ela está numa reunião de última hora e não vai conseguir participar aqui do debate. Carol, você está muda ainda, menina? Ah, sim. E eu estou mudo ou vocês me ouvem? Estamos ouvindo. Você está falante, André. Estou falante? Vocês me ouvem? Ouvo. Ouvimos? Está muda, Carol. Ainda muda. A Carol, não tá, tenta sair e entrar aí de novo. Não, então, escreve a pergunta, Carol. Escreve no privado a pergunta e eles respondem. Escreve que eu leio. Isso. E se ela tirar o fone, falar com o microfone do computador mesmo? Não. Embaixo não tem esse mute, o stop cam, não tem... Aconteceu isso comigo hoje pela primeira vez, tá? Eu saí, entrei do Meet e deu certo. Poxa. Mas tenta falar novamente, Carol, por favor. Tenta falar novamente. Tá muda ainda. Vai ser melhor você entrar e sair novamente. Vou falar com você pelo WhatsApp. Vamos só fazer a pergunta, então. A pergunta. Sim. Deixa uma pergunta digitada. O Fernando não vai poder participar do nosso debate aqui? Bom, o Fernando não vai conseguir participar? A Paula não vai. O Fernando também, né? Não sei. Não estou vendo ele aqui. Muito bem. Nesse caso... Modera para nós aí, Pi. Eu, já que não posso moderar, eu vou perguntar. Pergunta. Eu prefiro que você modere, viu? As perguntas do Pi são sempre cabeludas. Não sou muito fã. Gente, entrei de novo. Vocês estão me ouvindo? Ah, agora estamos ouvindo. Ai, deu certo, viu? Era entrar e sair, porque aqui aparece para mim, você está na transmissão, todos conseguem te ver e te ouvir. Não sei o que aconteceu. Então, boa tarde a todos. Desculpa o problema técnico. Vamos passar rapidamente, então, né? Sem mais delongas, ao módulo de perguntas. O problema é que agora eu entrei e saí de novo e sumiram todas as perguntas. Eu lembro que tinha uma pergunta da Natália, uma pergunta da Natália dirigida para o Fernando. O Fernando está aqui? Ele não está no debate. Depois, agora que eu vi.
Tá, o Fernando não tá. A outra pergunta que tinha também era do Dimas, e eu acho que era dirigida ou era a Paula ou o Fernando, que também não estão aqui. Então, vamos fazer o seguinte. Então, dado o avanço do horário aqui, apagou todas as minhas conversas, eu vou fazer uma pergunta bem rapidinha para vocês dois que estão aqui. Esse foi um módulo que foram alunos que fizeram mestrado, excelentes trabalhos e acabaram indo para o mercado. E hoje, com essa experiência de vocês, se vocês fossem voltar para o doutorado, finge que hoje vocês voltariam para o doutorado. Com a prática de vocês, o que, que vocês pesquisariam hoje? Onde que está a fronteira do conhecimento em geossintético? O que, que vocês detectaram com a experiência prática de vocês? E o que, que vocês... Quando vocês estão trabalhando, vocês percebem, nossa, alguém deveria ter pesquisado isso. Ou assim, trabalhando, eu gostei tanto desse tema que eu gostaria de trabalhar. Primeiro você, André. Primeiro sou eu? Não são as damas primeiro? Então, primeiro a Natália. Eu queria um pouquinho mais de tempo para eu pensar. Então tá, primeiro a Natália. Primeiro as damas, Lady First. Vai lá, Nath. Essa é uma pergunta muito interessante, porque realmente quando a gente começou os estudos, como eu mencionei na apresentação, a gente tinha pouquíssima coisa para poder entender melhor, não tinha nenhuma aplicação no Brasil também para eu ver pessoalmente, e, então a gente ficou assim, começou a ver que tinha muita coisa envolvida, mas a gente não tinha que focar em alguma coisa. Então, hoje, realmente, eu teria muitas coisas que eu gostaria de compilar, de deixar também para as próximas gerações e coisas desse tipo, assim, já com a minha experiência e com a curiosidade que aguça, né? Quando você começa a trabalhar, você começa a ficar mais com a curiosidade mais aguçada, e se isso, e se aquilo, né? Então, isso é uma coisa que eu tenho em mente. Outro aspecto foi que, já que a minha tese foi mais voltada para desaguamento de lodos e sedimentos contaminados, eu gostaria de desenvolver a parte de aplicação marinha, já que também tenho experiência com obras e tudo mais, e vejo quão versátil, né? Como você pode ser criativo com essa tecnologia na área de aplicação marinha. Então, é um tema que eu teria interesse de desenvolver. Se eu voltasse a estudar, que eu não sei se isso vai acontecer. Volta, Natália! Campanha Volta, Natália! Hashtag Volta, Natália! É isso. E você, André? Ah, eu acho que eu continuaria no mesmo tema. Daria continuidade ao meu trabalho. Primeiro, por uma questão prática, por uma questão pragmática, para não ter que fazer uma revisão bibliográfica do zero. Segundo, que acho que... Bateria. Seria um trabalho menor. Sim. Mas certamente ficaram muitos pontos a serem estudados na linha E acho que naquela época, eu já não me lembro mais, tem muito tempo, mas acho que naquela época eu fiquei com algumas curiosidades que eu não consegui abordar no trabalho em si. Provavelmente seria esse o meu ponto de partida, dando mais um caráter talvez de performance. Eu fiquei muito... me limitei a trabalhar num plano de equilíbrio limite e equilíbrio de forças, né? Por dizer assim. Talvez eu fosse mais para um lado de compatibilidade de deformações e eu olharia o mesmo problema sobre essa ótica. Provavelmente seria isso. Tá certo. Não sei se a gente tem tempo, ainda estava previsto uma apresentação do Flávio, eu queria chamar o Flávio para ele falar rapidinho, então. Sim. Não sei se dá tempo ainda. Na verdade, a gente não está conseguindo comunicação com ele. Mas deixa eu... Ele caiu da comunicação, porque eu... Deixa eu falar para nós. Não, a pergunta que eu faço é o seguinte, eu queria que vocês fossem menos acadêmicos na resposta e mais sangue nos olhos. O que vocês veem na indústria como importante de respostas que vocês não têm? Eu
Eu de novo? Isso eu entendi, acho que é a mesma pergunta, só que de um jeito diferente. É. Então, Pi, você fala assim, tipo, o que, que, por exemplo, a academia poderia ajudar mais a indústria? Sim. Bom, eu acho que a academia já ajuda muito. Já ajuda muito, obviamente, que a gente já vê aí, as pessoas ingressam e utilizam, né, toda essa bagagem, ingressam no mercado de trabalho e utilizam toda essa bagagem acadêmica e tal. E eu acho que representam bastante, né, o que a gente precisa na indústria e tudo mais. Só que, assim, eu vou até pegar um gancho do que o André falou sobre a parte de desempenho. Então, eu acho que, às vezes, as pesquisas, elas são muito ligadas, assim, o material em si e, tipo, uma química envolvida e coisas assim, tipo, seguindo umas regras da norma, que são em condições bem controladas e tudo mais. Não falando que isso não é importante, obviamente que é importante, mas, às vezes, o aluno, ele termina o estudo e ele não consegue entrar no desempenho, porque ele já vai fazer outra coisa. E aí fica, não, um pós-doc eu faço, um doutorado eu faço, e é esse finzinho da linha que a gente, às vezes, precisava para entender melhor como que vai se comportar no campo, em condições completamente adversas, né? As químicas adversas, as cargas adversas, e que, às vezes, a gente não tem essas respostas, a gente tem um feeling. O André está aí há milênios no mercado, pessoas com muita experiência e tudo mais, mas às vezes a gente não tem aquela... Assim, você tem um artigo sobre o resultado disso, aí a gente fala assim, não temos, né? Tipo, precisa ser estudado e tal. Uhum. Seria talvez a visão que eu tenho, assim, digamos, para resumir um pouco a minha resposta. Eu complementaria o que a Natália falou, dizendo o seguinte: na minha percepção, eu acho que falta, na realidade, a prática absorver, de fato, o que a academia desenvolve. A gente está muito acostumado a ouvir, né, na indústria, que a academia desenvolve muita coisa que tem uma finalidade e uma aplicação meramente acadêmica, o que é verdade. Tem muita coisa que se desenvolve na academia que tem tem menos aplicação prática. Por outro lado, tem muita coisa que se desenvolve na academia que tem aplicação prática e a prática não acessa, por inércia, por pura falta realmente de iniciativa de fazer diferente aquilo que já se acostumou a fazer ou da forma como se acostumou a fazer. Então, acho que isso é isso talvez, já que você me pediu para nós uma abordagem menos específica e mais subjetiva, mais conceitual, acho que essa é a minha visão conceitual do que falta na prática em relação ao que nós já temos pelo lado da academia. Muita coisa realmente útil, muita coisa realmente aplicável, muita coisa que traria diversos ganhos, ou ganhos sobre diversos aspectos, que não são incorporados ou não têm sido incorporados pela indústria, pela prática de projeto, pelo segmento de consultoria e projeto. Esse é um aspecto bem, bem relevante dentro do que você levantou, na minha opinião. Eu gostaria até de colocar uma outra coisa, que eu concordo com você, André, e essa parte principalmente de projeto e tudo, que são desenvolvidos tanto metodologias interessantes e eficientes, mas também até a parte de desenvolvimento de produto, né? Você Sim. vê que são descobertas várias coisas interessantes, às vezes, na academia, que podem ajudar a indústria a criar novos produtos, né? Ou melhorar os seus próprios produtos, só mexendo naquela coisa intrínseca ali dos polímeros, né? Da natureza, da fabricação daquele produto, como ele se comporta, se ele for de um jeito, se ele for de outro. Que podemos ainda evoluir bastante nessa área, né? Com a ajuda da academia. Sem dúvida.
Tá certo. Gente, finalmente conseguimos o contato com o Flávio Montes. Flávio. E eu acredito que ele, então, vai agora nos brindar aí com uma apresentação dele. Eu? Né? Ah, ele vai fazer a apresentação ao vivo? Todo mundo teve o direito de gravar, ele não? Quem sabe faz ao vivo, Flávio? Oh, meu Deus! Não, eu não vou apresentar, não. Eu só venho aqui, pediu só para eu vir dar um alô para a turma aqui e dar os... como é que está o programa aí? Já está nos finalmente isso aqui? Tá, gente. Só estava esperando você chegar para fazer a sua apresentação. Tchau para a galera. Não, a minha apresentação, eu pedi desculpas para a Delma, ela está lá passando lá atrás do Pino, né? Eu pedi desculpas para ela, eu vou deixar para o ano que vem a minha apresentação. O que eu queria falar para todo mundo aqui, para a Delma, é que realmente foi uma felicidade poder ver relembrar dos meus equipamentos que eu desenvolvi há 35 anos na área de permeabilidade e filtração. Foi muito bacana isso, e depois ver várias pesquisas aí, que muitas delas eu participei um pouco à distância, um pouco mais próximo, então foi um dia muito especial para mim aí, eu que sou um dos que participou de quase, eu acho que de boa parte desses 35 anos aí, eu vivenciei aí, então foi um dia muito especial, dar os parabéns aí da minha parte, é só dar os parabéns aí para o pessoal que organizou o evento e desejar que o ano que vem seja melhor ainda e, se possível, presencial. Bom, certamente será presencial o ano que vem. Tomara, ninguém aguenta mais agora. Para montar minha apresentação, meu maior desafio foi conseguir achar uma imagem do meu TG para colocar na apresentação. Oh, meu Deus. Eu procurei em tudo quanto é lugar aqui, não achei nenhum arquivo do meu TG, não tenho mais isso. Provavelmente esse negócio deve estar arquivado num disquete que eu já não consigo mais abrir, né? Aí eu, por sorte, achei numa caixa lá uma versão do meu TG impresso, eu tirei fotografia, foi o que eu consegui obter lá para colocar na apresentação. A sua foi datilografada, Flávio? Não, nem tanto. Nem a tanto. Sua não, essa, né, André? E a do Flávio? Essa, nem tanto. A minha foi. A minha Olha foi. Aí, tá vendo? Acho que foi a última. Bem engraçado nessa, dar uma folheada nas coisas que a gente escreveu há tanto tempo atrás, né? Definitivamente, acho que não fui eu que escrevi isso. foi divertido. Cadê a Delma? Ah, eu sou a Delma, não reparou? Ah, é porque você está de máscara, Delma. Tá... É! Você de máscara parece o Pi. Sim, sim, sim. Delma! Bom, gente, acho que podia colocar os outros professores. Não, tudo bem, eu estou aqui, me escutam também. Acho que a gente podia colocar os professores na sala, que também estão aí, para a gente poder encerrar todo mundo junto, né? Bora! Agora não dá, senão vai cair tudo aqui. A gente está escutando vocês bem aí. Senta aí, eu fico lá atrás. Maravilha. Bom, vou tirar esse acessório aqui. A Delma fez a barba. Delma, a gente estava falando que... cadê a Delma? E o Pi falou assim, ah, não, eu sou a Delma. Aí o André falou que é a Delma de máscara. Bom, o professor Paulo Reis ia entrar também. O Pi, cadê o Pi? O Pi disse que estava atrás, eu não estou vendo ele atrás também. Não, ué. Bom, eu queria começar falando, então, enquanto o professor Paulo Renzi não tá entrando, e o Pi está chegando aqui, eu vou começar a agradecer, né, a presença de todos. E o professor Schiavon vai fazer as honras da casa para o encerramento, mas eu queria deixar aí o meu abraço muito especial a toda essa equipe aí de alunos e ex-alunos, né,
que foram quem construiu essa história, né? Então, muito obrigada a vocês aí por toda essa esse apoio e essa dedicação que vocês tiveram, não só durante, né, a formação, mas durante todos esses anos. Eu passo a palavra agora para quem quiser falar. Bom, eu sou, vamos na ordem cronológica, então. Eu também quero só dar os parabéns aí para a Delma e para os professores do ITA, para o Schiavon, que está aqui presente, e para todos os demais participantes. Foi um ótimo evento e aguardando aí com ansiedade o do ano que vem. Ordem cronológica é quem agora? O André ou a Denise? Vamos fazer assim, Denise. As damas primeiro. Aí a gente não. Cavaleiro, não, se compromete, não se compromete. Então tá ok, André. Muito obrigada por me passar então a palavra. Só serão as damas primeiro. Flávio, eu tenho um acervo completo de fotografias do seu equipamento. Parte do texto, sexto em partes. Detalhe, não são fotos digitais. Tinha até uma apresentação prévia que eu fiz, apresentei para a Delma, que era as memórias, né? E aquele seu equipamento, ele serviu de inspiração para que eu começasse a desenvolver outros equipamentos, né? O de peneiramento 1, depois filtração e suspensão. E eu continuo desenvolvendo equipamentos, mas aquele foi a inspiração. Então, eu guardo aquelas fotos, mas são fotos físicas. E aí, eu tenho o WhatsApp, vou te passar. Que legal, me manda assim. Fotos. Que joia. E aí, muito só bom. Parabenizar aí, né? O grupo, o Flávio, o André, principalmente, e a Delma mais ainda, sabe que eu não sou muito de participar de eventos, né? Normalmente eu fico mais reclusa, mas esse era um evento que eu não poderia deixar de participar, sem falar de tempos, tá, André? Mas eu fiz umas contas aqui, faz mais de 25 anos que eu participo do GG Guide. Então, eu não sei se você veio antes ou depois, mas aqui já faz mais de 25 anos. E é um prazer participar desse grupo e trabalhar em sintonia, né? Mesmo em outra instituição, sempre poder estar participando, trabalhando em sintonia com empresas, com outras academias, a USP São Carlos, com o professor Jefferson, no ITA, com a professora Delma, na UFOP com o professor Lucas e o Romero, como era agora já aposentado também. Mas é sempre uma satisfação. Muito obrigada. Como a vida é definida por meras casualidades, né? Eu entrei para esse mundo aí simplesmente porque eu estava procurando uma bolsa de iniciação científica para ganhar um dinheirinho. Aí eu comecei a passear lá pelo ITA e vi um cartaz lá, que é a professora Delma, que eu nunca tinha ouvido falar. Eu nem estava ainda no profissional nessa época, estava ainda no fundamental, no outro prédio. Aí vi lá, o primeiro cartaz que eu vi lá sobre o assunto foi de oferta de bolsa de iniciação científica por uma tal de professora Delma. Vi qual era a sala dela e fui bater lá, né? Aí, 6 meses depois, estava eu lá trabalhando num assunto que eu não tinha a menor ideia do que se tratava, que era um negócio sobre geossintéticos. Estou nisso até hoje. Nunca mais saí disso. E o curioso é que a única época da minha vida em que realmente consegui guardar dinheiro foi essa aí, quando eu estava recebendo a minha bolsa de iniciação científica. Depois disso, nunca mais consegui. A única época na minha vida que eu consegui fazer poupança. Acho que foi um pouco por isso que eu fiquei no geossintese. Me empolguei, eu achei que geossintese fazia dinheiro. Me dei mal. É que você fez um estágio bem remunerado também, André. Eu fiz um estágio remunerado, mas nessa época eu já estava gastando muito dinheiro. Eu já não conseguia guardar mais. Muito bom. Foi muito legal, foi bacana reviver
essas coisas que a gente já não lembra mais, né? já não fazem parte do nosso dia a dia mais. Foi uma baita oportunidade. Obrigado por ter me convidado para participar e fazer essa apresentação, viu, Dema? Gostei. De vez em quando a gente faz isso de novo. Muito bom. Bom, você é a Nath, a Carol. Então, Delma, muito obrigada pelo evento, por você organizar isso tão bem organizado, e obrigada a vocês também que participaram, que ajudaram, os que vão respondendo minhas perguntas aleatórias completamente, sem saber para onde que vai. Obrigada pela paciência. Pela oportunidade também, como eles falaram, de relembrar, né, de pensar. Eu parei para pensar como é que foi, como é que começou. Passou, assim, realmente um filme de amor na minha cabeça, Delma, porque você também foi quem apresentou os geossintéticos para mim. Eu acho que eu fui, assim, muito afortunada de fazer parte dessa comunidade, porque é um assunto viciante mesmo. Eu acho que não tem mais volta, é um assunto muito vasto, e que a gente se realiza tanto, né, fazendo obras tão inovadoras e mais eficientes usando esses produtos. Eu realmente me sinto muito privilegiada de fazer parte desse grupo, e fico feliz de ver que a gente evoluiu nos nossos encontros, assim, apesar de não ser pessoalmente agora por causa desse vírus enjoado, mas, tipo assim, a gente está aqui, né, fazendo o que a gente pode e se reunindo virtualmente, mas eu acho que conta muito. Eu agradeço muito pela oportunidade, agradeço a todos que assistiram, né, o nosso evento também, e é isso. Carol, acha agora? Eu, Carol? Então, bom, eu também quero prestar uma homenagem a uma pessoa, dessa que todo mundo falou da primeira vez no contato de geossintéticos. Eu queria prestar uma homenagem para Rosângela, que deixou a gente há alguns meses e que foi quem me apresentou os geossintéticos e que foi responsável por eu e para o Ita, que me apresentou para a Delma. E até o trabalho dela foi mencionado. Hoje tem que agora até segurar aqui a emoção, assim, sempre vai fazer parte da gente, né? E a Delma é assim. Não vou chorar. Eu sempre falo que não existe ex-orientador, né? O orientador é para sempre. A Delma continua sendo uma orientadora e para tudo, assim. Até para literatura. A gente troca ideias de literatura até hoje, assim, assuntos aleatórios. Eu ligo para a Delma para falar de assuntos aleatórios. Até hoje, claro, você pesquisa sempre, né? Sempre troca ideias com ela, e é uma orientação que não acaba. Então, queria só agradecer as pessoas e... Obrigada, Delma, por reunir tanta gente legal. Eu que agradeço vocês de terem entrado para o grupo, né? Bom, agora acho que eu posso passar a palavra para os professores que já vão. A gente foi do nosso mais antigo, né? O Flávio, 35 anos, praticamente um dos mais novos participantes do grupo. Na minha parte, eu espero que os que já vão estejam daqui a 35 anos, comemorando os 70 anos, né, dos laboratórios geossintéticos do ITA. Mas então, passo a palavra para vocês, que é bom. Obrigada por tudo. Eu também espero, Delma. Vamos torcer, né, pela minha longevidade aí. se o vírus não pegar primeiro, né? Não. Bom, muito obrigado, Delma. Bom, em nome do GG Gait, então, em nome da Divisão de Engenharia Civil do Instituto Tecnológico de Aeronáutica, eu gostaria de agradecer a todos os palestrantes, todos que apresentaram, né, pelas excelentes apresentações. Também gostaria de agradecer muito a quem nos assistiu, quem esteve conosco até agora, e um agradecimento especial à Associação Brasileira de Mecânica dos Solos, né, por permitir, né, por proporcionar que a gente fizesse essa transmissão ao vivo e online. Agradecer ao pessoal da Ser Digital, né, na pessoa do Rafael, que nos deu todo esse apoio, e também agradecer a IGS Brasil e a Geotecnia Brasil também pelo apoio aí todo que tem nos dado, né. Então, desse modo, gostaria de, né, encerrar
mais esse encontro. Muito obrigado a todos e tenham um excepcional fim de semana aí com muita segurança. Um grande beijo e um abraço a todos. Obrigada. Tchau, gente. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Valeu.